Boa noite a todas e todos, à Universidade do Estado da Bahia, por meio do Programa de Pós-Graduação em Agronomia, Horticultura Irrigada, do Departamento de Tecnologia e Ciências Sociais, PTCS, em Juazeiro, Bahia. Tenho a honra de recebê-los para a abertura do primeiro workshop em Horticultura Irrigada do Vale do São Francisco. Olha, o workshop, né, o primeiro workshop em horticultura irrigada do Vale de São Francisco, é um evento acadêmico e a programação conta com a realização de mesas redondas e minicursos. O objetivo é promover um intercâmbio entre profissionais de diversas instituições do setor público e privado, ligada a instituições de ensino, pesquisa e empresas que integram a cadeia produtiva da agricultura no Brasil. Irão conduzir essa solenidade de abertura às seguintes autoridades: a pró-reitora de Pesquisa, Ensino e Pós-Graduação da UNEB, professora doutora Márcia Salles; o diretor do Departamento de Tecnologia e Ciências Sociais, professor doutor Leonardo Diego Lins; a coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Agronomia, Horticultura Irrigada e presidente do primeiro workshop em Irrigado do Vale de São Francisco, a professora doutora Ana Rosa; a representante da Comissão Geral de Organização, a professora doutora Gertrudes Macário de Oliveira; convidamos a presidente do primeiro workshop em Horticultura Irrigado do Vale de São Francisco, a professora doutora Ana Rosa, que declare aberta essa solenidade. Ok, boa noite a todos, né? Eu declaro aberto o primeiro workshop em horticultura irrigada do Vale do São Francisco, promovido pelo BTCS, né, Campus 3, Juazeiro, da Universidade do Estado da Bahia. E agradecemos a todos pela presença, né? Desejamos que todos sejam bem-vindos ao nosso evento. Gostaríamos também de cumprimentar a mesa, na pessoa da nossa pró-reitora de pesquisa e ensino de pós-graduação, a professora doutora Márcia Andrade Salles, é o diretor do Departamento de Tecnologia e Ciências Sociais, o professor doutor Leonardo Diego Lins, e a representante da comissão geral do nosso workshop, né, a professora doutora Gertrudes Macário de Oliveira. Queremos também aproveitar essa oportunidade para agradecer a todos os palestrantes, né, que aceitaram o nosso convite, né, para participar do nosso workshop, e ao apoio das instituições parceiras, né, como a Embrapa Semiárido, a Universidade Federal do Vale do São Francisco, o Instituto Federal, a Corteva, a Agrivale e também a AECOS, né. Então, a todos desejamos um excelente evento, né, que tenham, faça bom proveito, né, desses 3 dias de evento, com palestras e minicursos, né. Então, a todos, muito obrigada. Passo a palavra para a Rubens agora. Obrigado, professora. Desejamos sucesso e sucesso e sucesso nesse evento tão brilhante que a gente vai se debruçar com muito conhecimento e muita informação. A gente convida, né, nós convidamos para a sua saudação a representante da comissão organizadora, né, a professora doutora Gertrudes Macário de Oliveira. Professora? Boa noite a todos e todas. Gostaria de cumprimentar inicialmente a mesa, a professora doutora Márcia, nossa pró-reitora, né, da pró-reitora da PPG, o professor doutor Leonardo, diretor do departamento, a nossa coordenadora e presidenta, a professora Ana Rosa. Cumprimentar também todos os participantes, todos os professores, docentes, servidores, discentes, e desejar aí que tenhamos um evento maravilhoso, que aproveite bastante, que no, possa, a gente no final, chegar ao final do evento, todo mundo aí adquirir muito conhecimento, aí os discentes que estão participando. Eu agradeço a todos e desejo que tenhamos aí um excelente evento. Obrigado, professora. Nós convidamos também para ouvir a saudação do professor e diretor do departamento, doutor Leonardo Diego Lins. Boa noite a todos e todas.
Sejam bem-vindos a esses 3 dias de conhecimento, né? Saúdo a professora doutora Ana Rosa, professor Rubens, professora Márcia, professora Gertrudes, né? Saúdo a todos os alunos, saúdo todos os servidores que participam e também os nossos colegas que vão passar esses 3 dias debruçando sobre novos conhecimentos através desse primeiro workshop de horticultura irrigada aqui do Vale do São Francisco, né? Então, sejam bem-vindos, satisfação, obrigado pelo convite, estou muito feliz com esse workshop, né? O DTCS abraça sempre essas novas ideias, esses momentos de trocas de conhecimento. Então, obrigado a todos, boa noite, e contamos sempre com vocês aqui no nosso departamento. Obrigado, boa noite. Obrigado, professor. Ouviremos agora a pró-reitora de pesquisa e ensino de pós-graduação da UNEB, a professora Márcia Salles. Professora. Sem áudio. O áudio está fechado, Márcia. Se não tiver áudio fechado, não é tipo de volta, né? Sempre escapou, olha, ou câmera ou áudio. Boa noite, professor Rubens, boa noite a todos e todas, espero que estejam bem. Eu quero saudar o professor Leonardo Lins, diretor do departamento do D73, e a professora Ana Rosa Peixoto, coordenadora recém-assumida aí do programa de pós-graduação do PPGHI, e já lhe dou as boas-vindas, professora Ana Rosa. E quero dar um abraço especial para a professora Gertrudes Macaio, grande parceira desta Pró-Reitoria de Pesquisa da PPG. Iniciamos e aprendemos bastante da pandemia passada, que iniciou, né, ano passado para cá. Então, é uma trajetória que parece pequena, mas foi em profundidade. Em nome da nossa universidade, eu quero agradecer a participação dos nossos palestrantes, Dr. Paulo Roberto Coelho Lopes, da Embrapa, semiárido, a professora doutora Maquila Beckman, da Univasf, o doutor Welson Lima Simões, da Embrapa, semiárido, que vão falar daqui a pouco para apresentar, socializar aí o seu conhecimento conosco, sob a mediação do professor Alexandre Carlos, colega da nossa universidade. Eu saúdo também a todos e todas e todos que nos assistem pelo YouTube. Eu queria só saudar a este programa de pós-graduação em Agronomia Hortifruti Irrigada, PPGHI, que, segundo as suas escritas, assume como missão formar profissionais qualificados com competências e habilidades aderentes a visões científicas, tecnológicas e conceituais de uma horticultura irrigada e moderna. É um programa novo, situado no semiárido brasileiro, mas já conta com egressos atuando localmente e internacionalmente em várias outras regiões do mundo, também regiões semiáridas, outros locais fora do nosso semiárido brasileiro. É um programa novo, ainda jovem, né? Aprovado em 2006 com o seu curso de mestrado, ele obteve a nota 4 na última avaliação do quadriênio, e aí os estudantes que estão nesse programa têm também uma responsabilidade junto a ele, porque é um programa que já está apto a solicitar o seu curso de doutorado. Esperemos por isso. Trabalho para isso não falta, para essa equipe desse programa, que vem realizando e cumprindo com responsabilidade, dar visibilidade às suas pesquisas, a exemplo desse evento que começa hoje, o primeiro workshop em horticultura irrigada no Vale de São Francisco. A PPG UNEB saúda e parabeniza essa iniciativa, saúda o corpo docente, técnico e discente do programa, e deseja força e coragem a todos e a todas para seguir com as pesquisas tão importantes nessa área, que é fundamental para a nossa sociedade, e a sua atuação e inserção local, nacional e internacional. Desejo saúde a todos e a todas, e obrigada pelo convite. Obrigada, professora. O programa de pós-graduação em Agronomia, Horticultura Irrigada lembra a todos a importância
do Rio São Francisco. É. Temos, nessa semana, o aniversário desse importante recurso hídrico, valioso, e esse programa ele tem um chamamento a todos para a valorização do Velho Chico do Alpará. Não deixe o Velho Chico morrer. Eu convido agora a professora Ana Rosa, presidente do primeiro workshop. Né? Bom, então, nós declaramos encerrada a abertura, né, do primeiro workshop em horticultura irrigada do Vale do São Francisco e convidamos o professor Alessandro, né, para mediar e conduzir o segmento, né, das palestras. Obrigado, professor. Antes do professor Alessandro, deixar só uma saudação a todos os discentes, né, os estudantes do programa, da Universidade do Estado da Bahia, de todas as instituições de ensino que estão nos acompanhando, a todos os professores, docentes, às autoridades, enfim, a todo o nosso público que, nesse momento, começa a nos assistir para aprender, né, reter conhecimento e informações. Obrigado a todos e todas. Professor Alessandro. Bom, boa noite a todos, em especial a nossa pró-reitora, ao nosso diretor do departamento, do TCS3, e boa noite a todos participantes do evento. Bom, antes de nós darmos início às palestras, eu só gostaria de dar um informe que vocês, os participantes, podem fazer as suas perguntas no chat, né? E ao final das três palestras, nós iremos selecionar algumas perguntas e iremos repassar aos palestrantes. Então, fiquem à vontade. Podem, à medida que as palestras forem acontecendo, vocês podem fazer as suas perguntas, os seus comentários no chat. Bom, nós iremos dar início com a primeira palestra intitulada Diversificação de cultivos na horticultura irrigada do submédio do Vale de São Francisco. Relatos de sucesso. Apresentada pelo pesquisador da Embrapa, Dr. Paulo Roberto Coelho Lopes. Dr. Paulo é engenheiro agrônomo, diplomado pela Escola de Agronomia da Universidade Federal da Bahia, em Cruz das Almas, mestrado na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Porto Alegre, doutorado na Universidade Politécnica de Valência, na Espanha, pós-doutorado em produção integrada de frutas e boas práticas agrícolas na Universidade de Mississippi, nos Estados Unidos, é coordenador do projeto de produção integrada de manga e uvas viníferas no Vale de São Francisco, coordenador do projeto Introdução e Avaliação de Culturas Alternativas para as Áreas Irrigadas do Semiárido Brasileiro. Atua nos seguintes temas: produção integrada de frutas, introdução de culturas, pereira, macieira, caquizeiro, dentre outras. Bom, só a título, a nossa palestra, ela terá uma previsão de 30 minutos. Tá? Então, eu passo a palavra para o Dr. Paulo. Muito obrigado por ter aceito participar no nosso evento. De antemão, garanto que será de muito proveito para todos os participantes. E passo a palavra para o senhor. Boa noite. Boa noite a todos os participantes desse workshop. E, inicialmente, gostaria de agradecer à comissão organizadora pelo convite e pela oportunidade de mostrar alguns resultados desse trabalho que nós estamos fazendo aqui na Embrapa Semiárido. Então, esse é um trabalho de toda uma equipe da Embrapa Semiárido, então, cada um atuando na sua área específica, então, o pessoal da fitopatologia, da entomologia, da irrigação, então, todos eles contribuindo para os resultados que nós apresentaremos aqui agora para vocês. Então,
Espero que todos aproveitem as informações que nós passaremos aqui hoje e que seja de proveito para todos. Então, pode passar os slides, por favor? Bom, então, como produzir frutas de clima temperado em condição semiárida tropical? Então, no início desse trabalho, então, nós tivemos assim, muita resistência por parte de colegas da Embrapa, até mesmo da diretoria da Embrapa, que as pessoas achavam que não seria possível produzir essas frutas de clima temperado em condição semiárida tropical, que é essa condição nossa. Mas começamos o projeto e hoje nós temos resultados assim, muito interessantes. Então, como produzir? Aproveitando as condições climáticas locais. Então, nós temos aqui temperatura o ano inteiro, a temperatura uniforme. Então, a oscilação de temperatura é muito baixa. Então, para você conseguir reduzir o vigor dessas plantas, que essas plantas de clima temperado, quando cultivadas numa condição climática como essa nossa, essas plantas adquirem muito vigor. Então, como você reduzir esse vigor e possibilitar a formação de botões florais? Com o uso de inibidores de crescimento. Então, nós começamos a fazer, inicialmente, trabalhando estresse hídrico e não deu certo. Então, no momento que passamos a usar os inibidores de crescimento para a diferenciação de ramos vegetativos em botões florais, então começou, a partir daí, o sucesso do nosso trabalho. Fazendo sistemas de poda e formação de botões florais é diferente de como é feito na região sul, porque lá, devido à condição climática, tem um período de frio, que vai entre 5 e 6 meses, onde a planta entra em repouso fisiológico, e com isso consegue formar os botões de flor. Nessa condição climática nossa, nós não temos estações do ano definida, então a temperatura é elevada o ano inteiro. Então, nós tivemos que mudar todo o sistema de poda e formação dessas plantas para formar os botões florais. Uso de indutores de floração. Então, no momento que os botões florais estão prontos, então nós fazemos todo um processo de induzir a floração dessas plantas. E temos conseguido também de uma forma muito, muito eficiente. O manejo eficiente da irrigação. Então, nós temos aí o nosso colega Welson, que dará uma palestra aí posterior a essa, as duas primeiras, que tem contribuído muito nesse projeto de diversificação de culturas. Então, fazendo e orientando a parte do manejo da irrigação. Pode passar? O controle da nutrição das plantas. Então, você tem que equilibrar as plantas de forma que ela não tenha excesso de vigor e que a umidade do solo não seja excessiva a ponto de induzir a brotação dos botões que estão se formando precocemente. Então, nós temos que ter um controle tanto da nutrição quanto da irrigação de uma forma eficiente para que esses botões se transformem em botões florais. E o manejo das plantas na fase de florescimento e frutificação também, que é realmente diferente do que é feito nas regiões sul e sudeste, e definição de época de colheita. E para surpresa nossa, essa época de colheita dessas plantas de clima temperado aqui nessa condição climática nossa, então pode ser feita a qualquer mês do ano. Nós podemos conduzir as plantas para fazer a produção no período que seja mais conveniente para nós que somos aqui pesquisadores e produtores, né? Pode passar? Então, todo o trabalho nosso começou com a diferenciação das estruturas florais. Pode passando? Então, nós temos esse tipo de botão, um botão simples, um botão vegetativo, que nessa condição climática nossa, quando esse botão desperta, então dá origem a essas varas grandes aí, a esses ladrões, que dificilmente darão origem a botões de flor. Então, o que nós fizemos? Nós induzimos a brotação desses botões vegetativos, e quando esses botões estão com 1-2 centímetros de tamanho, nós fazemos a paralisação desses botões com o uso de inibidores de crescimento. Pode passar? E o que nós temos é isso. Ao longo do ramo, os botões atrofiados e que darão origem aos botões florais. Pode ir passando?
Aí vocês podem ver os botões mais evoluídos, esse pontinho preto aqui em cada ramozinho desse curto, pode ir passando. Aquele já mais evoluído, e na axila de cada folha começam a se formar outros botões florais, que serão os botões das produções seguintes. Pode passar? Aqui vocês já podem ver os botões já mais evoluídos, quase no ponto de se fazer a indução da floração dessas plantas. Pode passar? Aqui já ainda mais evoluído, pode passar? Também pode ir passando. E no momento que esses botões estão prontos para iniciar o processo de florescimento, então nós fazemos a desfolha dessas plantas com o uso de sulfato de cobre mais óleo mineral. Então as plantas são totalmente desfolhadas e depois se faz a aplicação de cianamida hidrogenada, Dormex. Pode passar? E os botões então começam a acordar, ou seja, começam a brotar. Pode passar? E o que nós temos é isso aqui, que vocês estão vendo. Uma floração abundante, flores de boa qualidade, que darão origem a frutos também de qualidade. Pode passar? Então, essa variedade de pereira é a princesinha, e vocês podem ver que em cada cachopa de flor, normalmente seguram 5, 6 frutos. Tanto que temos que fazer o raleio desses frutos para não ter um excesso de frutos na planta e o fruto não crescer satisfatoriamente, não atingir um calibre comercial. Então, sempre é preciso que se faça desbaste desses frutos. Pode passar? Então, o fruto mais evoluído crescendo, pode seguir? Pode passar? Aí já os frutos bem crescidos, já próximo quase à colheita, pode ir passando. Aí vocês podem ver a frutificação abundante que nós temos nessa variedade princesinha, pode seguir. Também, os frutos já bem formados, prontos quase para a colheita, pode passar. E aqui os frutos já prontos para a colheita. Então vocês podem ver, dependendo do diâmetro do ramo, da capacidade de suporte de cada ramo, então é possível você deixar até 6 frutos. Mas normalmente, devido aos ramos serem mais finos nos primeiros e segundo ano da produção, então nós deixamos sempre 2, 3 frutos para que os ramos não quebrem, né? Pode passar? Bom, essa produção de peras aqui na região é um processo assim que tem nos ensinado muito, e nós temos feito vários testes para melhorar o sistema de produção de frutas. Então, como vocês podem ver, o formato dessa pera princesinha é esse formato que vocês estão vendo aqui à direita. Então, é um formato feio. Praticamente 100% dos frutos produzidos aqui na região são frutos paternocárpicos. Então, as abelhas visitam pouco as flores da pereira, então a fecundação das sementes é baixíssima, praticamente zero. Então, para melhorar o formato desse fruto, que em termos de sabor ele é excepcional, então nós começamos a fazer testes também para melhorar o formato. E partindo do mesmo princípio da uva sem sementes, que é uma uva que não tem semente, e que você tem que potencializar a multiplicação celular no período de crescimento do fruto, então nós começamos a fazer aportes de ácido giberélico. E nós modificamos o formato desses frutos. Isso devido à potencialização da multiplicação celular no período de formação do fruto, ou seja, depois da queda das pétalas. Então nós fazemos as aplicações do ácido giberélico e nós saímos desse formato feio para esse formato dos frutos aqui com o aporte do ácido giberélico. Pode passar? Aqui é possível fazer 2 produções por ano, porque no momento que você faz essa colheita dessas frutas que eu mostrei aí anteriormente, você já tem os botões prontos para fazer uma segunda produção. Ou seja, desde a brotação de um ramo até você ter uma gema de flor concluída, pronta para iniciar o processo de florescimento, são 5 meses. Então você termina a colheita e você já tem os botões prontos para fazer uma segunda colheita. Então, esses ramos aí vocês podem ver, os botões de flor, pode passar.
Aqui, devido à condição climática ser temperatura elevada o ano inteiro, a planta não entra em repouso fisiológico. Devido ao frio, então as folhas são mantidas na planta. Então foi a forma que nós vislumbramos para fazer uma segunda produção, porque quando se faz a desfolha das plantas no período de temperatura, umidade, temperatura elevada e umidade relativa muito baixa, então nós temos um aborto de 100% das flores que saem. Então nós mantemos as folhas velhas, que elas estão ainda em plena atividade fotossintética, e induzimos a floração através de estímulos para formação de radicela na planta, como também de aplicação de nitratos via foliar. E o que nós temos é isso aqui que vocês podem ver. Um pegamento de fruto muito elevado, como vocês podem ver aí. Ó. Tudo isso que vocês estão vendo aqui são flores que, com pegamento, né, que darão origem a frutos. Pode passar? Então aqui, ó, todos esses pontinhos que vocês estão vendo aqui acima da folhagem dessas plantas são frutos. Então, praticamente todos os frutos começaram a pegar, a ficar retido na planta, o fruit set, né? A partir do momento que nós mantivemos as folhas nas plantas e fizemos a indução da forma que eu comentei com vocês. Pode passar? Então, o que nós temos é isso. Ó. Cada cachopa de flor, com a folha da produção anterior, que ela foi mantida na planta, então nós conseguimos aqui, ó, manter todos os frutos. Então, cada cachopa de flor com 5, com 6 frutos. Tá certo? Pode passar? Então, aqui dá para vocês verem, ó, a quantidade de frutos que nós temos nessa planta. Pode seguir. Olha, a quantidade de frutos que tem aí, o pegamento muito bom. Pode passar. Também, os frutos crescendo. E aqui, após já a aplicação do ácido iberélico, o fruto com formato muito bonito. Pode passar. Então, o pegamento nessa variedade princesinha, vocês podem ver aí que é um pegamento muito bom. Né? Pode seguir. O fruto já próximo à colheita, pode passar. Também, fruto da princesinha próximo à colheita e os frutos prontos para serem colhidos. Então, essa variedade, nós fazemos duas produções por ano e conseguimos tirar entre 20 e 30 toneladas por hectare por safra. E existem safras também que a gente chega até a tirar mais de 30 toneladas por hectare safra. Mas a gente sempre fica num patamar de 20 toneladas por safra, que dá 40 toneladas por ano. Pode passar? Aqui a outra variedade, Triunfo, também, que se adaptou muito bem aqui à nossa região e produz muito bem. Vocês podem ver aqui a quantidade de frutos, de flores que nós temos aqui, flores e frutos já se formando. Pode passar? Então, nós temos essa produção nessas plantas da variedade Triunfo. Pode passar? Pode passar? O fruto já próximo à colheita, e vocês podem ver aqui já os botões de flor para fazer a produção seguinte. Pode passar? Então, é uma carga muito boa de frutos. Então, tirando 20 quilos por planta, então você tem 40 toneladas por hectare, que são 2 mil plantas por hectare. Então, em média, a gente considera sempre entre 10 e 20 quilos por planta. Pode passar? Aqui uma área de produtor. Então, normalmente, nas regiões sul e sudeste, essas plantas entram em produção a partir do terceiro ano. E aqui é uma planta, antes de completar 2 anos, nós já estamos fazendo a primeira colheita. Que normalmente, essa primeira colheita, nós conseguimos entre 8 e 10 toneladas por hectare já no segundo ano de cultivo da pereira aqui na região. Pode passar? Então, vocês podem ver os frutos bem formados, frutos bonitos. E para uma planta jovem, completando o segundo ano de plantio, então já é uma produção significativa. Pode passar? Aqui na região, então, isso aqui é uma foto que eu tirei o mês de junho, junho, exatamente, mês 7. Então, nesse período quente, nós fizemos a desfolha da planta. O produtor quis fazer a desfolha para tirar uma produção mais uniforme. Ele foi alertado da possibilidade de ter 100% de aborto, mas ele quis apostar. Apostou por conta e risco dele. Pode passar? E o que nós temos hoje aqui é isso aqui. Ó. 100% de aborto, nós estamos começando todo o processo de formação de botões florais novamente. Então,
essas plantas do mês 7 até o mês 5, daqui a 5 meses é que iniciará a próxima produção. Então, essa safra foi 100% perdida. Pode passar? E já quando nós mantivemos as folhas na planta, então vocês podem ver aqui esse botão começando a abrir, pode passar? E o pegamento de frutos que nós temos é esse aqui, que vocês estão vendo. Todos esses pontinhos aqui, ó, são todos frutos que pegaram. Então, a gente mantém a folhagem no período quente, no período de umidade relativa muito baixa, e a gente consegue fazer uma segunda produção por ano com essa qualidade aí, com essa quantidade de frutos que vocês estão vendo. Pode passar? Nós temos outra variedade aqui, que é a limeira também, que é um material muito bom, bem produtivo, se adaptou bem aqui à região. Pode ir passando. A limeira, ela já próxima à colheita, pode seguir. Pode ir passando. Volta um pouquinho. Essa aqui é a centenária, que é uma pera muito saborosa, uma pera com formato muito bom, e até sem, muitas vezes, sem necessidade de aplicação de ácido berélico, ela consegue ficar nesse formato. Então, o material que nós estamos apostando muito, e já tem produtores aqui na região começando os plantios. Pode passar? Essa é a Rossui, uma pera japonesa também, que se consegue produzir bem. Para vocês terem uma ideia, esses materiais de baixo requerimento de frio que nós estamos aqui produzindo são materiais que têm um requerimento de frio de 400 a 450 horas de frio. Isso quer dizer que elas necessitam de 450 horas com temperatura menor ou igual a 7,2 graus centígrados. E, no entanto, aqui na região nós não temos nem um segundo sequer com essa temperatura e nós temos conseguido produzir da forma que vocês estão vendo aqui. Essa variedade especificamente, essa Rossui, ela tem um requerimento de frio de 800 horas. E mesmo assim a gente consegue produzir bem aqui na região. Pode passar? Essa é uma variedade Smith também, muito produtiva. Nós chegamos até 80 toneladas por hectare dessa variedade ano. Pode passar? E a frutificação que nós temos nas plantas é isso aqui que vocês estão vendo. Pode passar? Nós temos outro material que é a pera Santa Maria também, uma variedade de um requerimento de frio alto, mas mesmo assim nós estamos conseguindo produzir bem. Pode passar? O próximo. Então aí vocês podem ver a planta bem jovem, já com esses frutos. Pode passar o próximo slide. E o fruto é nesse formato. Então, ele exposto à luz, ele tem essa coloração avermelhada. E o sabor dessa pera é um sabor excepcional, muito boa também. Pode passar. Aqui já numa área de produtor, a pera Triunfo, um formato muito bonito, pode passar. A fruta já para colher, segue. E os frutos colhidos. Então, aqui, colhidos. No momento, esse produtor começou com 0,2 hectares da unidade de observação que nós montamos na propriedade dele. Daí ele expandiu e hoje está com 4,5 hectares de pera, com essa qualidade que vocês estão vendo aí. Pode passar? Então, o produtor aí, as peras na carroça já para comercializar. Pode seguir? Da mesma forma, a cultura da macieira. Nós fizemos alguns testes e conseguimos resultados muito bons. Aqui nós temos a variedade princesa, que é um material que foi introduzido aqui como polinizadora das outras variedades que nós introduzimos e, na verdade, tem se apresentado como a melhor produtora de frutas para nós aqui. Pode passar? Então, nós temos aqui, ó, no primeiro ano de cultivo, eu sempre comento com os produtores aqui, quem quiser plantar maçã aqui na região e seguir todas as orientações nossas da Embrapa, no primeiro ano de cultivo, nós garantimos uma produção de 8 toneladas por hectare. No segundo, já pode passar para 20, depois para 40 e vai embora. Então, a produção de maçã aqui é uma coisa que tem uma viabilidade econômica muito boa. Pode passar? Essa é a variedade Julieta. Então, a planta muito jovem ainda, no primeiro ano, nós temos essa frutificação aí que vocês estão vendo. Pode passar? Então, fruto já desenvolvido, já começando a mudar de cor. Pode passar? E essa variedade, especificamente, o ponto de colheita dela é esse aqui. Porque ela não tem uma vida de pós-colheita muito prolongada. Então,
quando nós tiramos ela mais madura, ela já fica farinhenta. Então, o ponto de colheita dela é esse ponto aí, e é uma fruta muito saborosa. Pode passar? Quando essa variedade Julieta chega a esse ponto, então ela já está um pouco esponjosa. Já está assim, como aquela pera argentina que chega para nós aqui, você come e ela está farinhenta, né? Pode passar? Aqui a Julieta colhida, pode seguir. Então nós temos uma média de produção, isso aí no segundo ano de cultivo, de 20,64 quilos por planta, né? Pode passar? Aqui nós temos a variedade Eva, pode ir passando. A Eva também, o fruto já desenvolvendo, pode passar. O fruto começando a mudar de cor, então você tem uma visibilidade maior da quantidade de frutos que tem na planta, pode passar. E o fruto já pronto para a colheita. Então essa variedade Eva é uma variedade muito boa, uma fruta muito boa, e que nós conseguimos produzir bem também aqui na região. Pode passar? A Eva também, para a colheita, pode passar. E ela embalada, a variedade Eva, pode passar? Então, nós temos uma média dessa Eva aqui de 18,08 quilos por planta. Pode passar? E aqui a variedade Princesinha, que, como eu comentei antes, seria a nossa polinizadora, que a macieira exige que tenham plantas polinizadoras, porque se ela não tem fecundação das sementes, os frutos ficam defeituosos e não desenvolvem bem. Então, se você fizer a aplicação de ácido iberélico nesses frutos patenocárpicos, eles ficam defeituosos, diferentemente da pera, que você pode fazer esse aporte de ácido iberélico e conseguir um formato bom. Então, aqui, ó, o fruto já em desenvolvimento, pode passar. E a variedade Princesa, o fruto pronto para colher. Pode passar? Também, Princesa. Uma coloração muito bonita. E ela colhida. Então, ela tem uma coloração mais intensa aqui na nossa região. Pode passar? E a Princesa aqui embalada, né? Um fruto muito bonito. Pode passar? Aqui já no outro produtor, também a variedade Princesa. Aqui a planta completando o segundo ano. Pode passar? E nós temos essa produção aqui que vocês estão vendo. Pode passar? Então, aqui, ó, a produção por planta. Os frutos aí já no ponto de colheita, pode seguir. E o fruto muito bonito, da variedade Princesa também. Da Princesa, nós temos uma média de 20,12 quilos por planta. Então, é uma produção muito boa. Pode passar? Vamos para outra, para a apresentação que segue aí essas slides que eu já passei, né? Aí. Então, nós temos aí produtividades obtidas na Julieta, em torno de 40 toneladas por hectare, a Princesa, 40 toneladas, e a Eva, em torno de 36 toneladas por hectare. Pode passar? Aqui, um experimento que nós fizemos também na Serra da Ibiapaba, no Ceará, onde vocês podem ver, devido a ser uma região mais fria, uma amplitude térmica maior. Então, já no primeiro ano de cultivo, a gente conseguiu uma produção boa e frutos com essa qualidade que vocês estão vendo aí. Pode ir passando? Então, aqui, ó, primeiro ano de cultivo. Então, essa quantidade de frutos que vocês estão vendo aqui. Pode passar? Então, a qualidade dos frutos, lá na Serra da Ibiapaba, pode seguir. As plantas, aqui em Morro do Chapéu, a variedade Eva, primeiro ano de cultivo também, pode passar. E a Eva colhida lá em Morro do Chapéu. Então, devido ao clima lá, um clima frio, a noite fria, então a gente consegue uma coloração muito bonita de fruto. Pode passar? Outra cultura que nós trabalhamos aqui, também tivemos um resultado muito interessante, é a cultura do caquizeiro. Então, logo cedo, nós começamos a fazer indução na floração dessas plantas para ver a possibilidade de produzir ou não.
Então, aqui, ó, vocês podem ver essas gemas aqui começando a brotação. Pode passar. Então, nós temos aqui uma floração muito abundante, como vocês podem ver aí a quantidade de flores nessa planta. Uma planta muito jovem ainda, pelo diâmetro dos galhos dá para você tirar conclusões da idade da planta. E o pegamento, esse que vocês estão vendo aí. Então, normalmente, nós deixamos num ramo como esse para segurar, para dar calibre bom no fruto, deixamos dois frutos. E os outros nós temos que derrubar todos, porque o galho não tem capacidade de suportar todos esses frutos. Pode passar? Aqui já a planta depois do raleio, pode passar. Aqui a variedade costata, pode seguindo. Os frutos já começando a amadurecer, a planta ainda muito jovem, vocês podem ver aí, pode passar. Aqui nós temos a variedade Rama Forte, que é uma variedade que também se comportou muito bem aqui, a produção de frutos é muito grande, pode passar. Rama Forte também, frutos de boa qualidade. O fruto colhido do Rama Forte, pode passar. O Rama Forte também, é um fruto sem sementes, né? Aqui, outra variedade, que é a Guiombo também, que tem um comportamento muito bom, produz muito bem aqui para nós, pode passar. Então, para vocês verem, a quantidade de frutos que fica em cada ramo, tão novo como esse, tão fino, então aqui a gente tem que jogar fora praticamente todos os frutos, senão vai quebrar o ramo e não vai ter calibre bom do fruto para comercialização. Pode seguir? A planta muito jovem ainda, vocês podem ver a quantidade de frutos nessa planta, da Guiombo também, pode passar. Aqui o Costata, que eu mostrei a foto da floração anteriormente, e agora eu vou mostrar da frutificação, pode passar. Então, ó, nós fazemos aplicação de nitrogênio, então aportes altos de nitrogênio para causar aborto das flores, porque senão a planta não consegue. Então, tudo isso aí que vocês estão vendo no chão, são frutos que foi induzido o aborto, para que tivesse um raleio, tipo um raleio químico, né? Pode passar? Variedade Costata, pode passar? O fruto começando a amadurecer, é um fruto muito bonito. A planta, você vê uma planta jovem com a carga dessa, né? A quantidade de fruto muito grande, pode passar. Aqui outra variedade, Taubaté também, que se comporta muito bem aqui para nós, pode passar. Nós fizemos recentemente a sobreenxertia dessa variedade, que o Brasil importa caqui, dessa variedade rojo brilhante da Espanha no segundo semestre. E nós conseguimos esse material e introduzimos aqui. E nós conseguimos produzir também muito bem esse material. Pode passar? Então, fruto aí maduro, né? Pode passar? E é um fruto muito bonito, como vocês podem ver aí. Pode passar? Ele é muito parecido com o Guiombo, porém, num calibre muito maior. Né? Pode passar? Então, ó, o caqui, para nós aqui na região, é possível fazer duas safras por ano também. Mas não é interessante você fazer safra no primeiro semestre, porque nas regiões sul e sudeste tem muito caqui. E o caqui chega no mercado com um preço muito baixo. Então, o interessante para nós é conduzir as plantas para a produção começar a partir do mês 8 e até o mês 1, mês 2 do ano seguinte. E você entrando com caqui no mercado de São Paulo, no período de Natal, você vende caqui a mais de R$20 o quilo. Então, um grande negócio para produzir no segundo semestre. Pode passar? Nós temos também uma seleção de romãs aqui na Embrapa, onde nós temos materiais assim, muito interessantes em termos de produção, em termos de qualidade, e que nós estamos já para lançar 3 desses materiais que nós temos aqui na Embrapa. Pode passar? Então, esse fruto, nessa condição climática, temperatura alta, e dificilmente você consegue romãs aqui na região com essa coloração.
E essas seleções que nós temos na Embrapa, nós temos essa coloração de casca, pode passar? Olha só a coloração que tem esses frutos, pode passar? E a coloração de polpa que nós temos é essa aqui. É uma cor de vinho, que normalmente as romãs aqui produzidas, principalmente esse material que vem da Califórnia, que é a variedade Wonderful, ela não tem cor aqui nessa região, porque ela tem requerimento de frio e ela racha muito no período que está amadurecendo, se você descuidar algum pouquinho da água, então ela absorve muita água e o fruto quebra, né? Racha. Pode passar? Temos alguma coisa também de fizemos introdução do mirtilo, blueberry, né? Pode passar. É uma cultura que necessita de pH muito baixo, em torno de 4.8 a 5.2, mas nós montamos esse experimento e fizemos a acidificação do solo. Então, nós conseguimos produzir bem aqui. Vocês podem ver a planta com desenvolvimento bom, né? Pode passar. Então, um bom florescimento dessas plantas, pode passar. Uma frutificação muito boa. Então, os frutos aqui, pode passar. E como principais resultados desse projeto que nós temos aqui é que é possível você produzir frutas de clima temperado em condição semiárida tropical. É possível você programar a produção todos os meses do ano, então você pode conduzir a planta para produzir no mês que você quer. Você pode fazer duas safras por ano na mesma planta também, nessa condição climática nossa. E a produção e comercialização de frutas de clima temperado poderá ser uma atividade rentável aqui no semiárido. Tanto que nós já temos várias fazendas aqui plantando peras. Então, nós temos áreas de 5, de 6 hectares e agora uma fazenda está fazendo o início do plantio de 60 hectares de pera. Então, eles vão fazer 5 etapas de 12 hectares. Então, dentro de pouco tempo, no futuro próximo, seguramente a região do Vale do São Francisco vai se destacar também na produção de peras. Pode passar? E, rapidamente, o que eu queria mais fazer uma apresentação ilustrativa para que vocês pudessem ver o que nós, as frutas que nós estamos produzindo, o potencial que tem. Porque só você comentar aqui não diz muito. E mostrar resultados com fotos, com as frutas que nós estamos produzindo, com certeza dá uma visibilidade maior do potencial de produção que tem essas frutas aqui no Vale do São Francisco. Então, mais uma vez, obrigado a todos pelo convite, para que nós pudéssemos mostrar isso. E nós estaremos aqui prontos para as perguntas que vocês quiserem fazer. Então, muito obrigado. Boa noite. Bom, nós é que agradecemos Dr. Paulo pela palestra, pela forma didática que foi colocado, porque nada mais interessante do que as fotos mostrando o produto final, né? E eu estou acompanhando aqui no chat os comentários, as perguntas, e adianto a todos que nós estamos coletando as perguntas e no final nós iremos repassar as perguntas para os palestrantes, tá? Eles estão perguntando sobre isso. Então, a gente vai repassar essas perguntas ao final das três palestras. E a gente vai ter um tempo para que os palestrantes possam respondê-las. Então, muito obrigado, Dr. Paulo, pela sua brilhante palestra. Né? Agradecemos. E, no final, a gente vai retornar para essa série de perguntas e respostas. Tá? Meu muito obrigado. Então, agora, nós vamos passar para a nossa segunda palestra, intitulada Cultivo de Flores de Corte do Submédio do Vale de São Francisco, pela professora doutora Marcla Zunetti Beckmann Cavalcante. A professora doutora Marcla é graduada em agronomia pela Universidade Federal de Pelotas, com mestrado em agronomia pela Universidade Federal de Pelotas e doutorado
em Agronomia Produção Vegetal pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho. E tem um estágio de doutorado na Alemanha. Ela é professora associada 3 da Universidade Federal do Vale de São Francisco, a Univasf, faz parte do corpo docente do programa de pós-graduação em agronomia, mestrado em produção vegetal, da Univasf, é líder do grupo de pesquisa do CNPq Plantas Ornamentais no Vale de São Francisco, OVASF, tem experiência na área de agronomia com ênfase em floricultura, atuando principalmente nos temas floricultura, substratos e propagação de plantas ornamentais, produção em ambiente protegido e campo. Atualmente é editor-chefe do periódico Ornamental Horticulture e membro da diretoria da Sociedade Brasileira de Floricultura e Plantas Ornamentais. Seja bem-vinda, professora Marcla. Como eu já havia mencionado anteriormente, o prazo, o tempo de 30 minutos para a sua palestra, e ao final das 3 a gente retorna para os questionamentos. Tá? Muito obrigado. Tá certo. E boa sorte. Pronto, obrigada, professor Alessandro. Queria agradecer primeiramente o convite, né, para participar desse workshop em horticultura irrigada, extremamente importante, né, para a nossa região. E falar depois do Dr. Paulo fica até complicado, né, porque ele abrangeu aí vários termos, né, que são também adotados na horticultura de uma forma geral. Mas o nosso assunto, então, é cultivo de flores de corte no submédio do Vale de São Francisco. Eu vou compartilhar a tela aqui com vocês. Tá? Deixa eu só colocar aqui. Pronto. Eu acho que está aparecendo. Está tudo certinho aí? Espero que sim. Tá? Então, pessoal, como eu comentei, né, um desafio. Depois do professor Paulo apresentar a minha palestra, intitulada Como Cultivo de Flores de Corte no Submédio do Vale de São Francisco. E o que eu quero apresentar para vocês, na verdade, só um minuto, né? Eu vou apresentar para vocês o que é essa floricultura aqui no Vale de São Francisco, e se a gente, de fato, consegue produzir flores aqui na região. Então, falar um pouquinho de quem somos, qual a importância do setor de floricultura, né? Se é possível desenvolver a floricultura no semiárido, alguns resultados de pesquisa e também algumas perspectivas, né, para o setor aqui na região. Então, para quem não conhece o nosso grupo, nós, então, somos um grupo da Univasf, né, como o professor Alessandro já mencionou. Nosso grupo tem o título de Plantas Ornamentais no Vale de São Francisco. Hoje nós somos parceiros também da equipe Fenoglad, né, que é uma equipe que se originou no Rio Grande do Sul e que participou do nosso congresso em 2019, quando foi realizado aqui na região. Então, nós somos parceiros dessa equipe. Temos projetos aprovados nos vários órgãos de fomento, né, que a gente tem aí no nosso país, e também em parceria com o NEMA, com a Embrapa, parcerias privadas, tá? E também temos o apoio das sociedades de floricultura e plantas ornamentais, do Ibraflor, e também da Associação Nacional de Substratos. Tá? Bom, qual seria então a importância do setor de floricultura? Primeiro eu preciso explicar para vocês, né, para quem é... Porque a gente sempre ouve falar muito... fruticultura, hortaliças aqui na região do Vale, mas e a floricultura? Será que, de fato, ela tem esse potencial? Ela seria também uma área promissora para desenvolvimento regional, principalmente pensando na agricultura familiar, né? Ou seja, na diversidade de culturas. Então, a floricultura, para a gente entender, ela é o cultivo tanto de flores quanto de plantas ornamentais. Então, nós temos um grupo que compõe a floricultura. Então, a floricultura não é simplesmente aquela loja que a gente vai e compra flores ou alguma planta ornamental, mas a floricultura, ela estuda
esse cultivo de flores e plantas ornamentais. Tá? Então, ela, a cadeia produtiva de flores e plantas ornamentais, ela é grande, né? Então, nós temos aqui nesse quadro ao lado, mostrando os principais segmentos, né, desse setor, dessa cadeia produtiva, que vai desde, então, o fornecimento de insumos, da produção propriamente dita. Então, nós temos produtores tanto de flores e folhagens de corte, produtores de arbustos, forrações, plantas ornamentais, para jardinagem e paisagismo, tá? E também os produtores de grama. Tá? E também faz parte dessa cadeia o comércio, distribuição atacadista, varejista, setor de serviços, que é muito importante, né? Aí vem os paisagistas, decoradores, designs florais, as funerárias, né? Os serviços de entrega. Ou seja, é muito amplo, né, esse setor que engloba flores e plantas ornamentais. E que muitas vezes é desacreditada, imaginando-se que não tem esse potencial. Tá? Mas eu quero mostrar para vocês hoje aqui, desmistificar algumas coisas do que seria esse negócio floricultura. Bom, ano passado, então, como todos, né, estamos cientes disso, né, chegou então o inesperado, que é o coronavírus, né, da qual a gente convive hoje diariamente, embora, graças a Deus, esteja tudo melhorando, mas o setor de floricultura, que vinha crescendo, né, ali nos seus 8, 10% ao ano, quando finalizou o ano de 2019, né, a previsão era também de 10% de crescimento para 2020. Com a chegada do coronavírus, já no primeiro trimestre, né, já entrando já para o segundo trimestre, trimestre do ano, a floricultura sofreu um baque muito grande. Eu acho que vocês devem ter acompanhado nas mídias sociais, muitas flores de corte, que é o nosso tema, foram descartados. Por quê? Justamente porque são plantas que precisam ser cortadas e imediatamente comercializadas. Tá? E com a questão dos eventos que foram cancelados, a questão da aglomeração que deveria, né, que foi evitada, a floricultura de corte, ela sofreu muito. Tá? Então, teve um encolhimento do setor no primeiro trimestre, muitos produtores, inclusive, foram à falência, os produtores de flores de corte, né, hoje estão se restabelecendo, porém o ano inesperadamente fechou com 10% de crescimento. Tá? Aquilo que era previsto como desesperador, e que foi desesperador por um momento, terminou com 10% de crescimento aí em 2020. Tá? Então, todo o setor de paisagismo, as pessoas ficando em casa, querendo modificar o ambiente, tudo isso fez com que as pessoas consumissem mais plantas. Então, outros setores que não foram as flores de corte, elas conseguiram fazer com que a floricultura se permanecesse, né, no seu crescimento anual, que sempre foi projetado. Tá? E para quem não conhece um pouco desse cenário, o que é a floricultura, para vocês entenderem, né, nós temos aí, só para vocês verificarem, ó, a área cultivada de flores e plantas ornamentais, tá, em nosso país, faz mais ou menos 15.600 hectares. Tá? Desses, mais da metade, então, se encontram em São Paulo. Tá? Logicamente, né, conhecido como a região produtora de flores, principalmente ali, a região de Olambra, Mogi das Cruzes, Mogi Mirim, Arujá, né, que são cidades, então, realmente grandes aí, produtoras de flores. Tá? E aí também tem o Sudeste como um todo, o principal produtor de flores. Então, a área hoje cultivada se concentra em 15.600 hectares. O tamanho do nosso mercado em dinheiro, né, em aquilo que realmente nos interessa, todo o segmento, gira em torno de R$ 9.570.000. Tá? E isso é distribuído aqui nesse outro quadro, faturamento por segmento, que vai ser muito importante na nossa conversa mais adiante. Tá? Onde nós temos floricultura, que é a produção em si, tá? Aqueles que são produtores. Aí nós temos o primeiro, o que se destaca, na verdade, é o setor de eventos e decoração. Então, foi isso que assustou, né, no primeiro trimestre do ano passado, com o cancelamento de eventos, flores sendo perdidas. E a gente tem outros setores aqui, como paisagismo, autosserviço, os atacados e os produtores para consumo final. Tá? E esse faz, então, esse montante de recurso gerado.
Outra coisa que se destaca muito na floricultura é a geração de emprego, né? A geração de renda. Então, é uma das características importantes na floricultura. Quando fala-se nesse negócio, logo pensa-se exatamente nisso, geração de emprego e renda, agricultura familiar. Então, o nosso foco aqui é pensando em agricultura familiar, tá? Como forma de termos oportunidades de geração de emprego e renda. E o nosso mercado de ornamentais, dentro dessa área total de 15.600 hectares, somente 1.342 hectares são em estufa, sombrite 530 hectares e o restante ao ar livre. Tá? E é aqui que nós também vamos falar um pouquinho, a questão do ar livre, né, a céu aberto. Tá? Então, nós temos flores de corte em torno de 840 hectares, 890 hectares em plantas em vasos e muda, e o restante, então, atribuído aí para plantas para jardinagem, arbustos e árvores. E eu não sei para quem acompanha, mas nós temos um material publicado em 2015, onde fala dos desafios da produção de flores e plantas ornamentais. Brevemente, nós teremos novas informações em relação a isso, que o Ibraflor está trabalhando para trazer novas informações, tá? E dentro desse mapeamento, tem algo muito interessante, que diz o seguinte, que é preciso investir na promoção dos produtos da floricultura, em especial nas regiões que se encontram fora dos principais eixos de produção. E aí se destaca quem? O Nordeste. Tá? Nós temos hoje, sim, o Nordeste como um produtor em grande potencial, principalmente na região litoral, com as flores tropicais, né? Produzindo mais na região litorânea, mas nós temos outros locais nesses diferentes estados que compõem o Nordeste que também produzem muito bem flores, né? E principalmente flores de corte, como a Serra de Ibiapaba, temos Gravatá aqui no estado de Pernambuco, tá? Que se destacam muito bem na produção de flores de corte. E aí, quando a gente chega no Nordeste e pensa-se em Vale do São Francisco, muitos desacreditam, né? Não acreditam que tem esse potencial da floricultura aqui na região. É, eu sei de histórias também, junto com a professora Herbênia, né, da UNEB, a gente sempre conversava sobre a questão da produção de flores, o potencial que a região tem. E, por isso, a gente também trouxe em 2019 esse congresso para mostrar um pouco dessa região aqui no Vale de São Francisco, que tem esse potencial além, né, da fruticultura, da produção de hortaliças. Então, o Vale de São Francisco, a gente faz a pergunta, é possível desenvolver a floricultura no semiárido? Tá? Então, isso é uma pergunta que eu me faço todos os dias. Tá? E todos os dias eu sou desafiada a responder que sim, a minha resposta final, sim, é possível. Logicamente, a gente precisa pesquisar. Então, nós ainda somos muito novos nisso daí, desde 2013, a gente vem pesquisando, né, sobre a floricultura aqui no Vale de São Francisco, temos muitos trabalhos já realizados, mas ainda nenhum diretamente com produtores. Né? Agora que nós estamos entrando nessa prospecção aí para selecionar, para verificar aqueles produtores, pequenos produtores em especial, que têm interesse na produção de flores, principalmente pensando nessa questão sazonal de épocas interessantes ao longo do ano. Né? Todas essas fotos que estão presentes aqui são oriundos dos nossos projetos. Tá? Foi tudo produto já de trabalhos realizados aqui no Vale de São Francisco. Né? Então, uma coisa é fato, no Vale de São Francisco se concentra o maior e mais moderno polo de fruticultura irrigada do Brasil. Então, a água ela é essencial para qualquer planta, né? E não diferentemente para a floricultura. Tá? Tanto que esse workshop, né, horticultura irrigada, a floricultura faz parte da horticultura, né? A horticultura ornamental. E nós não vamos conseguir produzir sem esse recurso que é a água. Então, o Vale de São Francisco, além da água, com terras férteis, o clima propício para algumas plantas, para algumas espécies, aliado aos genótipos, a gente consegue produzir de forma sustentável algumas plantas ornamentais, tá? Algumas espécies que a gente vem testando. E aí a gente entra, e as flores e plantas ornamentais? Então, já dei a resposta antecipada, né? Qual o tamanho do mercado para a floricultura no Vale de São Francisco? Então, essa é uma resposta que a gente precisa ter. Qual é o tamanho do mercado? Né? Existe consumo de flores aqui na região? Em 2013, quando eu cheguei aqui no Vale de São Francisco, olha, que eu procurei hoje essa foto e não consegui localizar. Mas uma coisa que me chamou a atenção ao sair do
CCA e entrando na BR, eu vislumbrei uma moto passando por mim e na moto tinha um caixote, né? Um contentor cheio de flores tropicais. E aquilo me chamou muita atenção. Na ocasião, eu inclusive falei para o professor, meu esposo, corre atrás dessa moto para a gente ver onde ela vai parar. E aí começou todo o histórico de eu começar a entender a floricultura aqui no semiárido. Né? Então, até meados de 2002, 2004, pelo histórico, Vale de São Francisco tinha registro de mais ou menos 10 hectares, então esse é um dado publicado em 2006. Depois disso, raríssimos são os dados que a gente encontra, são mais pesquisas, mas não de levantamento econômico. Tá? Tinha uma associação de exportadores de flores de Petrolina, né? Eu já conversei muito com o Armando Malu, que na época estava à frente também dessa associação, para conhecer um pouco desse histórico. E eles tinham essa expectativa, né, de exportação semanal de cerca de 2 mil hastes de flores tropicais. Isso, então, perfazia esses 10 hectares, 20 mil hastes por mês. E esse número, ele fazia parte de 20% da produção do estado. Tá? Isso considerando Vale, Petrolina e Juazeiro. Tá? Então, vocês vejam que já era uma participação significativa. E, desde então, a gente não tem mais essa produção, de fato, das flores tropicais de forma comercial. Tá? E aí, volto de novo à pergunta. Qual é o tamanho do mercado para a floricultura do Vale de São Francisco? Então, desde 2013, a gente vem acompanhando, de forma indireta, tá? Visual, conversando, vislumbrando aí novos empreendimentos, tá? Do crescimento do setor. Tá? Esse setor de decoração de eventos, o setor funerário, paisagismo, autosserviço e setor produtivo. Tá? Então, autosserviço, por exemplo, lá no mercado do shopping, no mercado atrás da banca, são coisas recentes, não é algo assim de 2013 para trás. É para cá que aconteceu isso daí. Tá? Paisagismo, cada vez mais estão abrindo novos empreendimentos. Né? A gente tem vislumbrado isso, novas áreas se abrindo, né? Pequenos, em garagens, e que está dando muito certo. E uma coisa muito interessante, que é o nosso tema, flores de corte. Né? Alguém produz aqui no Vale de São Francisco de forma comercial? Não. Até onde eu sei, não temos. Tá? Então, de onde que vêm as flores que são comercializadas aqui no Vale de São Francisco? Tá? Vem tudo de fora. Tá? Grande parte é Olambra, tá? Mas somos abastecidos também por Pernambuco, principalmente região de Gravatá. Também vem produção da Serra de Ibiapaba, tá? Mas ainda a grande porção vem da região de São Paulo e Andradas, Minas Gerais. Então, nós temos hoje aqui, não sei se vocês conhecem, nós temos três lojas, três estabelecimentos, né, que comercializam na forma de atacado, tá, flores de corte. Nós temos o Nildo Flores, nós temos Atacadão das Flores Petrolina e o Terra Viva Flores, que se estabeleceu no início desse ano, que é uma empresa que representa a origem São Paulo e que faz vários estados aí com a alocação de flores de corte. Tá, pessoal? Então, assim, a gente vê que vem crescendo, né? Nós temos uma região muito rica em recursos e nós temos condições, sim, de produzir algumas espécies de flores, plantas ornamentais, né, de flores de corte. Mas, o que que acontece, pessoal? A questão é cultural. Tá? Nós temos ainda muito preconceito, nós ainda temos a floricultura como produto supérfluo, tá? E eu consigo entender isso perfeitamente. Eu não estou aqui para dizer que você precisa comprar flor ao invés de arroz e feijão, não é isso, tá? Mas a gente precisa tirar esse conceito de que a floricultura é um produto supérfluo, tá? Se ela não é um produto que alimenta, como um arroz e feijão, ela é um setor que, sim, põe dinheiro na mesa, tá? Ela põe, ou seja, ela gera renda para colocar o produto na mesa, tá? Então, a gente precisa visualizar isso de outro ângulo. Tá? Eu consigo gerar renda, eu consigo gerar emprego, e aquelas pessoas,
elas vão conseguir comprar o seu alimento. Tá? Então, isso é extremamente importante. Tá? Compreender que exerce importantes funções socioeconômicas, culturais, ecológicas e bem-estar. Tá? E a gente precisa difundir isso, sim, para as outras regiões do país. Né? Inclusive, então, nós aqui, região semiárido, região do Vale de São Francisco. E nós temos o que? Esse aspecto cultural. Isso precisa ser trabalhado. Diante disso, o que aconteceu? A gente, quando conversava com algumas pessoas na cidade, nossa, floricultura é muito caro, eu não posso comprar. Então, a gente precisa desmistificar algumas coisas. Então, ao invés de eu pensar, já produzir de imediato, ah, quem é que vai comprar meu produto? Eu preciso ter mercado. Tá? Vamos fazer um trabalho de formiguinha, vamos conversando, vamos instigando as pessoas, colocando aquela flor como um produto importante na vida da pessoa. Né? Então, por isso, temos no Brasil hoje um grupo muito forte, que é o Flores para Todos, na qual nós somos parceiros. Né? Nós temos a nossa equipe Fenoblade aqui no Vale do São Francisco. Tá? E a partir desse Flores para Todos, onde nós ainda não temos, aqui na região, produtores que talvez se interessem de forma mais imediata para produzir flores, mas a gente vai chegar lá um dia, a gente precisa fazer o quê? Um trabalho de formiguinha. E aí surgiu um projeto nosso de flor em flor. Aí esse projeto, ele vislumbra o quê? Conhecer o setor de plantas ornamentais aqui na região. Petrolina, Juazeiro, vamos começar por essas duas cidades. Já começamos esse trabalho. E nós temos carência de informações, tá? Sobre técnicas de produção em regiões não tradicionais, como nós fazemos parte. E digo a vocês que sim, é possível empreender na floricultura aqui no Vale de São Francisco. Nós já temos tantos resultados interessantes não publicados ainda, logicamente, né? São trabalhos de TCCs, de pesquisa, que estão acontecendo agora, mas de forma preliminar, a gente pode dizer que sim, é possível empreender e tem mercado para isso. Tá? E aí eu vou mostrar para vocês alguns resultados de pesquisa que são muito interessantes, inclusive hoje, um aluno nosso fez uma postagem no nosso grupo e uma das lojas de Petrolina, estabelecimentos de Petrolina, entrou em contato. Vocês já estão produzindo aqui no Vale de São Francisco as rosas? E disse, não, isso foi um produto de estudo, mas vejam aí, as pessoas elas começam a perguntar. Tá? Então, isso que é interessante. Então, considerando o cultivo de flores de corte, em específico, que é o nosso tema, né, iniciamos a pesquisa de produção em 2014, né, como forma de pesquisa, e o nosso primeiro projeto aprovado, aquele que nós começamos, foram com as rosas. Tá? Então, eu lembro muito bem quando a gente começou a escrever esse projeto, né, com a doutora Ana Maria, na ocasião, e disse, vamos enviar o projeto, né? Foi DCR, e assim, o projeto foi aprovado, e uma vez aprovado, não podemos perder a oportunidade. Só que na minha mente, disse, não, rosas aqui no Vale de São Francisco vai ser muito complicado, porque a rosa, por si, ela é de clima temperado, a gente vai ver alguns resultados aí, então, assim, assustou muito quando aprovou o projeto. É, assim, agora não vamos voltar atrás, vamos colocar ele para frente. E aí, esse projeto, a gente consegue visualizar aqui, o nosso setor não tinha absolutamente nada. Tá? Então, com esse projeto, a gente conseguiu iniciar o nosso setor de pesquisa. Tá? Gente, mas produzir rosas em telado, onde já se viu? Né? Mas foi a nossa hipótese. A nossa hipótese era de produzir rosas, diminuindo temperatura, tentando estabelecer com produtos de efeitos fisiológicos, na verdade são fungicidas, né, que têm efeito fisiológico sobre a planta, já com resultados em hortaliças, principalmente, que foi também tema de trabalho de Ana Maria, na ocasião, com o doutorado dela, e vamos iniciar alguma coisa. Né? Então, a gente foi para as rosas, o projeto foi aprovado. Produzimos? Sim, produzimos rosas, mas são de qualidade? Aí vamos para os nossos resultados. Né? Então, assim, eu não posso dizer que são rosas de qualidade, competitivas, tá? Até porque ela sofreu muito aqui na nossa situação de pesquisa, mas era o que nós tínhamos no momento.
mas a gente conseguiu fazer com que ela produzisse o mínimo. Tá? Então, vocês vejam aqui algumas imagens, né, algumas rosas sendo produzidas, mas confesso a vocês que a nossa hipótese não foi atendida. Né? A gente queria produzir com qualidade, com o que o Veilin proporciona, características assim, realmente comerciais. Mas, infelizmente, a gente não chegou nesse nível. Tá? Os trabalhos foram publicados, esse é um dos trabalhos, nós publicamos no final já 3 trabalhos em relação a esse projeto, mesmo com resultados que não trouxeram resposta positiva à nossa hipótese. Mas a gente justificou os nossos resultados. Né? Por que que as rosas não conseguiram se estabelecer? Gente, o clima daqui, a temperatura média anual, né, os registros que a gente tem de literatura, é 26 graus, 27 graus, a média anual. Só que quando a gente entra no mês de setembro, outubro, novembro, dezembro, essas temperaturas, elas extrapolam o limite da roseira. Tá? Então, assim, nós temos aqui, por exemplo, a linha de 25 graus como ótimo para a cultura. Tá? E nós temos aqui, ó, de 15 a 25 graus, é onde ela consegue trabalhar muito bem. Mas nós chegamos em meados de setembro e outubro, dentro do telado, com 43 graus Celsius. Eu sempre brinco com os meninos que a planta entrou em coma. Ela só vegetava. Ah, então, a gente conseguiu produzir num primeiro momento. Tá? Depois dessa primeira vez, produziu aí 2, 3 meses e estagnou. Tá? Ela só vegetou, a gente tentou aplicar regulador, a gente fez muita coisa, mas não conseguimos evoluir com a roseira. Fechamos o projeto, tá? Publicamos os trabalhos, mas o que eu posso dizer para vocês é o seguinte, é um start, tá? É um start. Então, assim, ela entrou em produção numa região no qual não se tem tradição de cultivo de rosas. Como o doutor Paulo também colocou a questão de reguladores, observações, né, em relação à fisiologia da planta. Então, assim, é uma planta que nós temos respostas iniciais, mas que a gente pode continuar, assim, com a pesquisa. Tá? Mas tem outras plantas interessantes. Tá? A rosa, ela está em stand-by hoje. Vamos adiante. Aqui nós temos algumas imagens do que nós produzimos na época. Tá? Aqui com estudos de pós-colheita, né, colhemos flores com botões pequenos, nada comparado com grandes produtores, né? Mas eu acho que aperfeiçoando um pouco mais, usando uma estrutura diferenciada, a gente consegue elevar essa qualidade. Outra cultura que, de olhos fechados, eu digo, podem produzir, que não tem erro, é o girassol. Girassol ornamental. Tá? Então, nós tivemos um outro projeto em meados de 2014 que foi aprovado. Em 2015, nós começamos a executar, foram 3 anos de projeto, assim, simplesmente fantásticos, e foi, então, a introdução e avaliação de cultivares de girassol aqui no Vale de São Francisco. Aqui nós temos, então, 6 materiais que nós produzimos com muito sucesso, tá? Todas elas, nós estudamos em diferentes épocas do ano, para pensar na questão da sazonalidade, também em diferentes cultivares, para 2 híbridos e 4 cultivares, os 2 híbridos foram muito bem, os cultivares a gente tem que verificar a época do ano, mas produzem. Tá? E aí nós temos alguns resultados bem interessantes nas 2 épocas do ano, que a gente considerou como época mais quente do ano, que foi de outubro a dezembro, e depois numa época mais amena, já entrando em março até maio. Cultura de ciclo curto, 70, 80 dias mais ou menos, tá? Até 90 dias, mas que dá super certo. Inclusive, é uma cultura que a gente está retomando agora para iniciar um trabalho com 12 genótipos. Tá? 12 genótipos. Aqui um pouquinho do nosso trabalho. Isso aqui é tudo produto nosso lá do CCA, onde nós produzimos com bastante sucesso essa cultura. Inclusive, foi assim um momento de fotos, né? O pessoal vinha para tirar fotos aqui na pós-colheita, então trabalhos bem, bem legais. Aqui a colheita, fazendo a colheita, levando até o laboratório para fazer, então, as avaliações. Outro trabalho que
tem dado certo são com as flores tropicais. Ah, então, assim, quando a gente saiu um pouquinho da tradicional e eu repensei um pouco nas atividades, disse, gente, vamos voltar a produzir o que a gente produzia em outra instituição, que eram as flores tropicais. Tá? Então, aqui eu queria deixar assim, bem agradecido, bem agradecida, né, Maria do Carmo, né, da Fazenda Mumbecas, que sempre é nossa parceira aí também, para na questão de material, né, propagativo. Então, a gente sempre tem essa parceria com a professora Vivian Loges também, da Rural de Pernambuco, né, a gente sempre conversou bastante sobre isso, e a gente vê que o Vale de São Francisco, já com o histórico lá de 2002, 2004, por que não voltar às flores tropicais? Né? E aí nós tivemos a grata surpresa de termos aprovado um projeto na FACEP para mestrado, e nós iniciamos, então, a produção de bastão do imperador. Né? E aí, conversando sempre com a produtora, Maria do Carmo, que é da Fazenda Mumbecas, que sempre, sempre foi solícita, ela sempre dizia assim, olha, vocês podem até testar a céu aberto, mas ela tem algumas condições, ela exige, né, umidade relativa do ar mais elevada, um sombreamento, enfim, mas como pesquisa vamos testar, a gente precisa das respostas também para o Vale do São Francisco. Né? E na ocasião, nós fizemos um trabalho de micropropagação, obter as plantas via rizoma, que é o tradicional, e também via micropropagação, com inoculação de fungos micorrízicos e sem inoculação. Então, era uma ideia de continuidade de um trabalho que já existia com outro grupo de pesquisa do CCA. Tá? E a gente verificou que, sim, as plantas elas conseguem se estabelecer mais rapidamente fazendo a micropropagação com fungos micorrízicos, tá? Mas depois ela se estabiliza. Tá? As três formas de implantação acabam que se estabilizando e dali para frente elas vão iguais. Tá? Porém, né, como nós já havíamos sido alertados, a céu aberto não deu muito certo. Assim, logicamente, a gente só fez o quê? A produção a céu aberto, né, não, e irrigação. Não, nada de aplicação de produtos, talvez de algum produto que tenha efeito mitigador contra intempéries climáticas. Não, foi simplesmente céu aberto e telado. E as plantas que estão sob telado produzem até hoje, fazem 2 anos já que essas plantas estão no telado, tá? E nós temos resultados assim maravilhosos, não tem nem o que falar contra, né? Ou seja, a gente tem tido respostas, os meninos têm trabalhado muito, tá? Mas assim, não estamos numa produção contínua ainda, mas temos colhido excelentes flores, tá? São temas aí de dissertação de mestrado ainda por vir. Tá? Também em relação às helicônias, então é um xodó que a gente tem, né, que são as helicônias. Né? Então, esse é um projeto que nós aprovamos como DCR também, né, com a doutora Rafaela Ribeiro de Souza, que é ecofisiologia e produtividade de helicônias sob diferentes níveis de radiância. Como atrasou um pouco essa saída do recurso, e já tínhamos o material vegetal, uma aluna nossa, né, que acabou de defender a dissertação, ela trabalhou com substâncias mitigadoras de estresse luminoso em helicônias cultivadas em condições nossas aqui semiáridas. Foi a céu aberto. Aí nós testamos, então, duas variedades, duas espécies, né, a Heliconia psittacoria e a Bihai. E aí foram analisadas, né, as variáveis de pesquisa e mostrou que é possível, sim, produzir a céu aberto, mas tem algumas limitações. Nós tivemos alguns problemas com a Bihai. Ela não teve um crescimento em comprimento adequado. Tá? Então, a gente está em análise de novo, ela está voltando à pesquisa agora com esse projeto que foi aprovado, onde nós vamos trabalhar com 5 materiais, 5 genótipos diferentes. Aí ela vai entrar nesse novo hall de pesquisa, tá? Mas mostrando um pouco desses resultados, a gente fez o cultivo em campo, produziu muito bem, isso aqui foi um dia de colheita, a gente, logicamente, nós temos hastes aqui que passaram do ponto de colheita, né? Porque tinha muitas hastes, então isso foi levado para o laboratório, foi analisado, mas assim, os resultados são incríveis, muita produção, nós chegamos a produzir
Por a produtividade nossa por hectare, para Psittacorum gerou 251 mil hastes, a produtividade, né, baseada no nosso espaçamento, e para Bihai, 82 mil. Só que, logicamente, aqui foi tudo, né? A gente precisa ainda agora repartir aí o que de fato é comercial. Mas o que nós detectamos é que a Psittacorum produz muito bem, tá? A partícula de filme usando caolim, por exemplo, que foi um dos produtos que nós utilizamos, é extremamente importante para a nossa região, tá? Exatamente para inibir, né, esses efeitos da irradiância muito forte sobre a cultura. Então, nós temos dados bem interessantes da fotossíntese, da questão do fechamento de estômatos, né, sobre essa cultura. E a Bihai, ela não obteve características tão desejáveis. Agora, ela produz. Tá? O que a gente precisa fazer, talvez, assim, precisa estudar, verificar de fato a fundo o que aconteceu que ela não atingiu haste, tamanho de haste suficiente. Pelo que a gente tem analisado, foi realmente o ciclo, né? Foi um ano de avaliação, depois nós percebemos que as hastes, elas começaram a aumentar. Isso aqui foi uma colheita antes da gente renovar o cultivo, porque agora a gente está entrando com um novo cultivo, a gente acabou aproveitando os rizomas desse material, mas vejam as cores fantásticas, né? Claro que aqui o ponto de colheita já passou e tal, mas foram plantas que nós acabamos utilizando num evento que teve junto à APAI. Outro trabalho bem interessante que a gente tem conduzido, que é parceiro com o Fenoglad, né, o grupo de Santa Maria, que aí volta agora a gente entra também na questão do pequeno produtor. Né? Quando a gente começou a analisar, poxa, estou fazendo pesquisa para quem? Para quê? Então, a gente precisa encontrar produtores que queiram produzir plantas ornamentais. Né? E aí nós conhecemos esse projeto Flores para Todos em 2019, de imediato nos tornamos parceiros, e a flor símbolo desse grupo são os gladiolos. Né? E nós entramos na produção de gladiolos aqui na região, é tema de dissertação, vai ser defendida em breve, né? Ainda está em andamento, na verdade, então não posso nem colocar aqui muitos resultados para vocês, porém, o que eu posso afirmar é que a gente consegue produzir gladiolos com qualidade também, a depender da época do ano. Tá? A depender da época do ano. Porque exatamente esse projeto, ele faz o quê? É avaliar a escala fenológica dos cultivares que nós adquirimos, né? Observação de danos causados por altas temperaturas e validação do modelo Fenoglad, que é um software exatamente para estimar quando que eu posso iniciar a produção e qual é a projeção de colheita dessas flores. Então, assim, nós já fizemos 3 cultivos, com 3 épocas diferentes, 2, assim, de grande sucesso, um terceiro que a gente ficou um pouco por conta da questão do clima interferiu, tá? Mas com estratégias a gente consegue produzir gladiolos aí durante o ano. Então, aqui nós temos algumas imagens dos gladiolos sendo produzidos, então, aqui no Vale do São Francisco. Tá? E um outro trabalho que nós entramos recentemente foi com a viabilidade... Professora Mar. Oi? Só lembrando dos 30 minutos. Certo. Estou finalizando já. É certo. Já estou finalizando. 5 minutinhos. Viabilidade da produção de flor de cera na região do Vale de São Francisco. É uma flor de corte, de origem australiana, então o parceiro da flora africana nos convidou para participar desse projeto e a gente está produzindo então essa flor também lá no CCA. Então aqui algumas imagens, é flor de corte, e a gente não pode deixar de fora as plantas nativas, né? Então esse é o meu xodó de plantas nativas, que é o caroá, aqui já também apresentando como arranjo, como ele pode se dispor em arranjos florais, então a gente tem que também pensar nas plantas nativas. E para finalizar, né, quais são as perspectivas? Continuar investindo em pesquisa, enquanto der, né? Pensar na sustentabilidade da floricultura, no desenvolvimento de espécies com capacidade para se aclimatar a condições ambientais como a nossa, por exemplo. Aí a gente precisa pensar na mitigação de estresses, uso eficiente de água, irrigação com água salina, pensar nas plantas nativas e tudo isso na diversidade de culturas, pensando no pequeno produtor. E, logicamente, sempre analisar o contexto. Tá? E
O que nós queremos no final? Alternativa de renda ao agricultor familiar, né? Produção local, porque nós temos sim mercado, tá? Venda local para as pessoas valorizarem o produto daqui, né? Produtores feirantes, resgate de espécies de flores, que são essas flores tradicionais de ciclo curto, e focar nisso daqui. Cultiva a céu aberto, que sejam de fácil propagação e manejo e com baixo custo de produção. Tá? Esse é o nosso foco, juntamente, né, com o grupo maior, que é o Grupo Fenoglad, que iniciou, então, esse projeto Flores para Todos. E falando para vocês do congresso, né, para quem tiver interesse aí, sempre temos um congresso, o próximo agora em Olambra, e eu finalizo aqui agradecendo a oportunidade para falar um pouquinho, né, das plantas ornamentais. Tá? Aqui, então, um aluno nosso fazendo a colheita das flores tropicais. Muito obrigada. Bom, nós é que agradecemos pela excepcional palestra. E eu sou um consumidor assíduo de flores, né? E admirei o seu entusiasmo pelo tema e pela pesquisa, em toda a sua complexidade, por estarmos numa condição climática muito desafiadora, né? E eu lembro que a Olambra, eu conheço e tive a possibilidade de estar lá, é um local enriquecedor com relação às flores, né? Para quem gosta disso. E como você mencionou na sua palestra, eu acho importante que o mercado da nossa cidade em si, ela é aberto para esse mercado de flores, tanto é que a Olambra vem assiduamente trazendo os seus produtos para comercializar dentro da nossa cidade. Isso mostra o potencial que nós temos, né? Eu só gostaria de deixar esse adendo, parabenizá-la pela excelente palestra, e o assunto é muito interessante mesmo, né? Eu que agradeço. Então, tá? E no final nós retornaremos com os questionamentos do chat, e todos elogiando a sua palestra. Obrigada, eu que agradeço. Até mais. Bom, muito obrigado. Então, agora nós vamos iniciar a terceira palestra do nosso workshop, né? E a terceira palestra é intitulada Novas Tecnologias para Irrigação e Uso Eficiente de Água, pelo Dr. Welson Lima Simões, pesquisador da Embrapa. O Dr. Welson, ele possui graduação em agronomia pela Universidade Federal da Bahia, mestrado em engenharia agrícola, irrigação e drenagem pela Universidade Federal de Lavras e doutorado em engenharia agrícola, irrigação e drenagem pela Universidade Federal de Viçosa. Atualmente, ele é pesquisador da Embrapa Semiárido na área de irrigação e fertirrigação. Tem experiência em irrigação, fertirrigação de fruteiras e hortaliças, salinidade, bioenergia, reguladores vegetais e variabilidade espacial. Também, atualmente, ele é presidente do portfólio de agricultura irrigada da Embrapa. Boa noite, Dr. Welson, seja bem-vindo. Passamos a palavra para você e, no final, nós iremos reunir os questionamentos, as perguntas, iremos repassar aos palestrantes. Boa palestra. Boa noite. É sempre um prazer estar compartilhando com vocês nossa experiência, né? Vou passar. Tá dando para ver a apresentação, Alessandro? Sim. Tá ok. Bem, atualmente a gente está na presidência do Portfólio de Agricultura Irrigada da Embrapa, onde a gente avalia todos os desafios existentes nos perímetros irrigados do Brasil com relação aos produtores. O que que a gente precisa mudar atualmente? Então, a gente busca todos esses desafios e a gente vê que cada vez mais coisas vão aparecendo. E
me convidaram para essa palestra sobre novas tecnologias para irrigação e uso eficiente de água. Poxa, um tema bastante amplo, né? E a gente tem uma experiência muito grande aqui com as fazendas aqui da região. Então, olha, então vamos pegar um pouco do que a gente tem de novidade e vamos trazer um pouco para a nossa experiência que a gente vê aqui, porque a gente vê que a gente traz novas tecnologias, mas a implantação dela em si, ela não sai em ótima qualidade. Porque a gente pensa dessa forma e avalia que a melhor forma de manejo em si, da maior eficiência, é a gente observar todas essas características que a gente vê, por exemplo, numa gota d'água. Né? Então, a gente vê numa gota d'água, uma gota d'água não é simples gota d'água. Então, a gente tem várias características envolvidas nessa gota d'água e que a gente tem que levar em consideração quando a gente faz o manejo da irrigação. Então, você vê cada cultura que a gente pega para trabalhar, então o Paulo Roberto já colocou várias culturas que a gente já trabalhou, então cada uma delas tem um desafio de adaptabilidade ao sistema e que a gente tem a demanda para procurar soluções para esses problemas. E o que a gente tem que trabalhar em si? Bom, a gente gosta, eu gosto de chamar sempre a atenção da responsabilidade que a gente tem, uma vez que olha quanto a gente tem de água doce, 0,3% dos rios e lagos, e se a gente pegar no total de retirada de água, a irrigação está em torno de aproximadamente 50%, esse é um da Ana mais nova. O que a gente tem que observar sempre num processo de irrigação? A planta absorve água pelo sistema radicular, então isso é fundamental ferramenta para a gente ficar de olho. E o que mais a gente deve prestar atenção nesse aspecto? Olha o que a gente tem de perímetros irrigados apenas no semiárido. Eu acho essa imagem interessantíssima, que a responsabilidade da gente é muito grande. E a gente tem várias características específicas dentro de cada um, de adaptabilidade de cada cultura dela, como a professora Marco falou ali, culturas novas, todas elas são adaptadas a esse sistema, só que para cada uma delas e para cada localização dessa, o manejo da irrigação é de forma diferenciada. O que a gente tem? A gente tem altas temperaturas, tem baixa precipitação, longo período de estiagem, característica fundamental, diversificação dos solos. Às vezes a gente chega na propriedade, o cara tem um lote e irriga, um lugar está um pouco seco e o solo está saturado. Professor, o que está acontecendo aqui? A gente vai lá avaliar o solo, olha, esse solo aqui tem uma característica diferenciada daquele outro. Então, você não pode ter o mesmo manejo nesse local para aquele outro local. Então, são características que o armazenamento de água no solo é fundamental a gente estar sabendo antes da gente começar o nosso manejo da irrigação. Bom, professor, dentro desse princípio, quando que a gente vai irrigar? E o quanto que a gente vai irrigar? A ideia é a gente irrigar quando a necessidade da planta chega ao ponto que ela pode interferir na sua produção, porque tem plantas que você pode deixar um estresse hídrico um pouco maior do que outras, ela não vai sentir. Então, para cada cultura, para cada variedade dentro da própria cultura, tem uma característica individual diferenciada. E a gente joga água, professor, de que forma? Quanto que eu vou irrigar? Fator fundamental, eu gosto dessa imagem, porque a gente vê o sistema radicular. Então, eu tenho que colocar água no local onde a planta vai absorver. Ou seja, eu tenho que levar o solo à capacidade de campo, especificamente até a profundidade onde esse sistema radicular da cultura está distribuído. Se eu jogar água abaixo disso aqui, eu estou perdendo água. Não estou perdendo água, estou perdendo nutrientes também, que a gente vai ver um pouquinho mais na frente. Dentro desse aspecto, professor, como é que a gente faz, então, esse manejo da irrigação? Bom, na prática, a gente tem várias formas. Tá? A gente tem, por exemplo, via clima. Essa parte via clima, esse é fundamental, como eu falei. A gente tem os parâmetros fundamentais, especialmente aqui no Nordeste, interferem drasticamente no nosso processo de evapotranspiração, que é a
temperatura do ar, velocidade do vento, a radiação e a umidade relativa do ar. Esses são os parâmetros fundamentais que às vezes a gente cria microclimas em cada local e o manejo tem que ser diferenciado. Então, você pode ter um manejo via clima, então você faz o manejo de irrigação via clima, você pode ter via planta, tá? Então, tem alguns sensores que você pode colocar na planta e ele te dizer se a planta está estressada ou não. Ou você pode trabalhar, fazer via solo também, que é várias formas de avaliação que a gente vai um pouco mais na frente, inclusive a bota, que a gente vê muita gente usando isso aí ainda hoje em dia, né? Bom, partindo das características de manejo da irrigação por clima, o que, que a gente observa nas fazendas que a gente frequenta, que a gente avalia? Às vezes a gente chega na fazenda, a fazenda tem uma estação meteorológica, coleta os dados lá e você pergunta, e aí, tá fazendo o que com os dados? Como é que tá trabalhando esses dados? Não, a gente utiliza ele aqui para poder a gente estar sabendo se está com mais déficit ou menos déficit. Ou seja, não adianta a gente ter uma estação meteorológica, não adianta eu ter um tanque classe A para calcular evapotranspiração de referência da cultura, se eu não estou fazendo um manejo correto, se eu não estou trabalhando com a característica individualizada daquela planta, certo? Então, eu tenho as características climáticas que interferem nesse processo de evapotranspiração, que a gente tem a evapotranspiração de referência, né? Eu tenho aqui, por exemplo, um tanque classe A. A água que evaporou aqui, eu tiro o KP, que é uma já tenho uma tabelazinha para aquele tipo de solo, e eu tenho a ET0. Ou eu tenho uma estação meteorológica, né, que ela já me dá o valor de ET0, que é uma evapotranspiração de referência, evapotranspiração. Então, é o que eu estou perdendo do sistema. Ou eu estou perdendo por evaporação, que a água saiu por fora da planta, e eu tenho a transpiração, que é o que a gente quer. Eu sempre brinco estou falando com os produtores, que a planta está comendo e está bebendo. Então, eu quero que ela absorva água, porque ela está comendo e está bebendo, né? Então, eu quero que a planta transpire, né? E eu tenho que ver também a característica individual de cada elemento. Então, não adianta que ela seja flor. Então, como a professora falou, olha, essa variedade, esse material aqui se adaptou. Esse aqui não se adaptou. Porque a exigência daquela planta é diferente da exigência daquela outra planta. Então, quando a gente pegou as variedades de caqui, as variedades de pera, as variedades de maçã que o Paulo Roberto trouxe para cá, a gente trabalhou também com as características individuais de cada uma delas. A gente trabalhou com gotejamento, a gente trabalhou com microaspersão. A ideia era formar um microclima de forma diferenciada para ver se esse microclima interferia também no desenvolvimento daquela cultura que não é daqui da região. Então, todas essas características são demandas que a gente tem, que a gente tenta trabalhar, porque se a planta sentir algum estresse, ela fecha o estômago. Se a planta fecha um estômago, ela deixa de absorver água. Se ela deixa de absorver água, opa, fechou o estômago, então a planta está em estresse. Ela deixa de sair também, deixa de transpirar e deixa de entrar também CO2. Se deixa de entrar CO2, a planta para a taxa fotossintética. Então, qualquer estresse que a planta esteja ali, se o estômago está fechado, parou a taxa fotossintética, ela deixa de crescer, ela deixa de produzir. Então, são características fundamentais a gente estar de olho para que a gente faça um bom manejo da irrigação. Bom, o que a gente observa que é o básico da gente da irrigação? Bom, a planta na fase inicial, ela tem um KC inicial, então esse é uma tabela primária que a gente tem. A planta está crescendo, está aumentando a folha daquela planta, a exigência dessa planta está aumentando. Qual é a evapotranspiração da cultura? É a evapotranspiração de referência, que é aquele dado da prestação meteorológica, ou pelo tanque classe A, vezes o coeficiente de cultura, que é a individualidade de cada elemento que a gente na Embrapa sempre trabalha, para cada variedade de algum material que esteja saindo, a gente tem que trabalhar qual que é o KC daquela cultura. Agora, por exemplo, a gente está trabalhando para a videira Vitória, a gente está trabalhando para a videira Arra 15. Então, para ver a adaptabilidade,
dessa cultura a esse meio, certo? Então, a gente observa cada uma característica dela para a gente ter a evapotranspiração da cultura e repor a quantidade de água ideal. Bom, se eu trabalho com culturas anuais, a gente tem aquele fase inicial, fase de crescimento e depois a maturação. Quando a gente trabalha com culturas perenes, por exemplo, aqui, um trabalho que a gente fez com a videira, a gente observa que a gente tem aquela fase de repouso. O que é a fase de repouso? A gente joga só uma quantidadezinha pequena de água na planta, naquela fase, para a planta se preparar para a indução floral. Depois a gente vem, aumenta a quantidade de água para um estresse hídrico, para poder a gente entrar na fase das brotações e de crescimento dos ramos. Então a gente começou a brotação e crescimento dos ramos, então a planta já tem uma exigência maior. Chega a floração, a planta começa a exigir mais água. De repente, a gente chega na fase de crescimento das bagas. Opa, fase de crescimento das bagas, então a exigência da planta é muito grande, que a planta, a resposta para ela tem o crescimento dos frutos, a taxa fotossintética altíssima. O que é interessante na videira, que eu coloquei essa observação aqui, porque chega um período que a planta faz uma parada de crescimento das bagas. Então, opa, deu uma parada de crescimento, foi. Então, com isso, a planta reduziu a quantidade de água. Então, não adianta eu estar jogando uma quantidade muito grande de água aqui, porque eu vou estar perdendo água. E não é só água. A gente vai ver um pouco mais para frente o que a gente vai estar perdendo. Posteriormente, a gente tem a volta da fase de crescimento, que é a segunda fase de crescimento. Posteriormente, chega a fase da maturação para a colheita da planta. Então, nessa fase, a planta já não tem mais taxa de crescimento. Então, se é maturação, então o KC diminui. Então, são características fundamentais que a gente não vê na prática sendo colocado. A gente chega na propriedade, não, irrigo de 2 em 2 horas. Se estiver mais quente, se estiver mais frio, se a planta está na fase de floração, se está no enchimento de bagas. Então, são detalhes que a gente tem que prestar atenção, porque o manejo eficiente da irrigação é fundamental a gente ter essas características básicas sendo bem cumpridas. Ah, professor, então eu tenho para variedade, o KC de uma variedade X, eu posso usar para variedade Y? Não. Olha aqui um exemplo que eu coloquei aqui de videiras. São videiras, só que cada uma tem a sua necessidade específica. Tem umas que são mais exigentes e outras que são menos exigentes. Tem outras de exigência média. Então, cada caso é um caso que a gente, se for trabalhar com aquela variedade, a gente tem que estar trabalhando com o coeficiente de cultivo daquela variedade. Professor, e outro detalhe que você observa no campo com relação à evapotranspiração. O cara tem um manejo de irrigação por evapotranspiração? Sim, como eu comentei com vocês, a gente tem a evaporação e a gente tem a transpiração. Então, essas perdas aqui, praticamente são perdas, mas eu tenho que repor. Então, isso é interessante? Nem tanto. Se a gente pegar o sistema de irrigação de uma certa forma e de uma forma diferenciada, a evapotranspiração vai ser diferenciada. Então, é localizada, é sim, mas olha a perda maior que eu tenho de evaporação por esse sistema com essa forma de manejo, certo? Então, é micro, só que o raio de alcance é diferenciado. Então, cada caso é um caso. E como é que a gente trabalha, professor, que você não observa isso na propriedade? Bom, a gente trabalha com evapotranspiração. Então, vocês têm que focar nessa característica, evapotranspiração. Então, se são os 2 em 1, então eu vou trabalhar sempre pelo parâmetro que for maior. Por exemplo, aqui eu tenho a planta, certo? Eu tenho a área molhada e a área coberta pela planta. Qual que é maior aqui nesse sistema? A área molhada é maior do que a coberta pela planta. Então, quando eu vou trabalhar com a irrigação localizada, eu tenho a ET0, que é a evapotranspiração de referência, vezes o KC, que é o coeficiente da cultura, vezes o coeficiente de localização. Por que localização? Porque eu não estou irrigando a área toda. Se eu estou na irrigação localizada, então eu tenho que estreitar aquilo, e a gente vê pouco isso sendo feito. A eficiência dos sistemas de irrigação são perdidos drasticamente, principalmente por essas características. Então, se eu tenho a minha área foliar maior que a área molhada, eu trabalho com a área foliar, porque aqui está tendo transpiração, certo? Aqui está tendo o quê? Evaporação. Então, de qualquer forma, eu tenho que repor isso aí para que meu solo
chegue na capacidade de campo até a profundidade semana de onde a planta está. Se o meu sistema é esse, eu tenho trabalho nesse sistema. Então, ou seja, se eu tenho irrigação por microaspersão, aqui eu tenho uma área molhada menor que a área coberta, aqui eu tenho uma coberta maior que a área molhada, molhada maior que a área coberta, e aqui eu tenho uma área em que praticamente a cultura já fechou a propriedade. Então, praticamente esse meu KL deixa de existir. Então, eu tenho culturas, por exemplo, a videira, ela vai cobrindo a propriedade, aumentando, chega um ponto que a área está toda coberta. Se a área está toda coberta, então eu não tenho mais a localização da planta. Então, praticamente, a gente trabalha com a área completa. A gente observa o KL, a gente tem também aqui os modelos de Keller e de Ferelis, que a gente observa o que a gente pega para videira, o que o colega identificou para videira. Se a gente chegar em 75% da área sombreada, então eu posso esquecer esse KL, eu posso trabalhar com ele com um, para a gente ter evapotranspiração da cultura em si. Por quê? Porque ele já criou um microclima ali em geral, certo? Então, essas são características individuais que a gente já indica, por exemplo, para a cultura da videira aqui na região. Bom, qual outra característica fundamental que você observa, professor, nessa linha e falha de manejo? Olha, eu acho interessante a gente observar o seguinte. O professor, choveu. Ah, choveu? Não, choveu. Quantos milímetros? Ah, choveu 5 milímetros. Você tem que irrigar normalmente. 5 milímetros dentro do nosso clima aqui na região, praticamente você tem que desconsiderar isso aí. E se irrigou, professor, entre 5 e 10 milímetros? Suspender a irrigação durante um dia. E se tiver de 10 a 20 milímetros de precipitação? Bom, suspender a irrigação por 2 ou 3 dias. Por que 2 ou 3? Você vai ver os dias posteriores. O sol saiu aberto, então a gente puxa para 2 dias. Se pá, um pouco nublado, a gente pode esticar para 3 dias. E se a chuva for acima de 20 milímetros, professor? Aí a gente fica difícil a gente ter uma forma mais eficiente de trabalhar dentro dessas características citadas aqui. A gente tem que ir para o monitoramento da umidade no solo. E aí que é outra característica fundamental que a gente vê pouco trabalhado nas propriedades, que é o manejo da irrigação também pela umidade do solo. A gente pode fazer tanto para o manejo da umidade do solo, mas o balanço de água de uma coisa suplementar a outra. Eu tenho manejo via dados meteorológicos, mas eu tenho o manejo da irrigação via balanço de água no solo para ver como é que está o meu sistema. E como é que a gente vê o efeito da minha irrigação, se eu estou irrigando um pouco a mais, um pouco a menos? Eu gosto de colocar essa imagem aqui, que eu tenho, por exemplo, uma adubação convencional, que eu coloquei todos os nutrientes para a planta. Quanto você quer para produzir 40 toneladas? Eu quero tanto de nitrogênio. Então, eu coloquei para ela ali tanto de nitrogênio. E eu vou via fertirrigação, que aí é um sistema mais eficiente. Quanto você quer hoje? Se a planta precisa de 1 quilo, ela precisa de 1 quilo por ciclo, a gente chega na fertirrigação. Você quer quantas gramas hoje? Aí te dou aquela quantidade de gramas hoje. Se eu faço uma irrigação errônea ou vem uma precipitação com esses dois tipos de manejo de irrigação, o que a gente observa no sistema? A gente observa que o excesso de água, a gente também está perdendo também os nutrientes que a gente colocou lá. Então, a planta queria 1 quilo para produzir 40 toneladas. Será que ela vai produzir agora aquelas 40 toneladas, mesmo jogando uma quantidade de água para ela? Difícil. Difícil, e a gente consegue enxergar o que nesse sistema? Poxa, a gente consegue enxergar quem está perdendo alguma coisa aqui, ó. Mas eu acho essa imagem interessantíssima, porque a gente está perdendo muita coisa aqui, porque eu estou perdendo dinheiro, porque eu estou perdendo, meu tempo de irrigação está maior, então estou perdendo energia, estou pagando mais água, estou perdendo o adubo que eu coloquei para a planta, certo? E eu estou vendo que está se perdendo alguma coisa ali. E isso é simples? Não, não é simples. Por que não é simples? Porque eu também estou perdendo aqui, ó. Eu gosto muito desse exemplo aqui, porque se a planta queria, para produzir 40 toneladas, ela, se ela estiver faltando qualquer nutrientezinho desse aqui para produzir as 40 toneladas, ela não vai produzir as 40 toneladas. Então, a perda é muito grande, fora a contaminação ambiental que a gente está trazendo todo esse material aqui para o meio ambiente. Então, a gente tem que abrir os olhos.
Eu fiz a imagem aqui interessante, porque é o que você vai no campo e a pessoa não vê. Poxa, a gente está olhando aqui, você está vendo qual que é a diferença de um sistema para o outro. Você vê pouca coisa, porque no campo você não sabe se o bulbo molhado está maior ou está menor. Visualmente você não consegue enxergar, principalmente via gotejamento. Microaspersão, você na propriedade, você vai lá, eu gosto, acho interessante que o paciente passa logo olhando no sistema de irrigação, né? É interessante que às vezes tem uma área de microaspersão que tem microaspersores autocompensantes. Aí o micro entupiu, o cara vai limpar o microaspersor e vê aquela borrachinha de silicone e aí pega e joga a borrachinha fora. Aí quando você vai na propriedade, você vai ver um raio maior de água caindo naquele local específico. Aí você olha, tem algum erro ali, ó. Ou foi o micro, as pessoas trocaram com a vazão errada, ou tiraram a borrachinha que faz a compensação da pressão daquele sistema. Então, é possível ver, mas gotejamento é mais difícil. Então, você olha qual a diferença desse para esse. Você passa o olho de perto, bem de perto, você observa que esse aqui, opa, esse aqui está um pouco mais entupido. Então, opa, peraí, tem entupimento aqui, então está caindo uma gota menos aqui. Então, a vazão está um pouco diferenciada. Se a pouco está diferenciada, se o micro está mais alto ou mais baixo, o raio de alcance é menor, isso interfere também na distribuição de água no solo e, consequentemente, todo o manejo da nossa irrigação, ele é diferenciado. Então, são características fundamentais. E o que a gente vê de erros mais graves nas propriedades? Bom, a gente sempre tem que levar o solo o quê? A capacidade de campo. O que é capacidade de campo, professor? Faz uma revisão para a gente aí. Capacidade de campo é a quantidade máxima de água que aquele solo consegue reter. Opa, então beleza. Então vou colocar esse solo na capacidade máxima de água que ele consegue reter, até a profundidade efetiva do sistema articular daquela cultura, beleza? Beleza, então se eu colocar mais, a gente lembra daquela foto anterior, que a água está sendo perdida, os nutrientes também estão sendo perdidos. Outra característica fundamental que a gente tem que ficar de olho, olha o que, que a gente tem que ter no sistema, a gente tem que ter a argila, a gente tem que ter a água e a gente tem que ter o ar também. Então a gente chega numa propriedade que aquele espaço específico está o tempo todo inundado. Por quê? Porque aquilo é uma área rasa. Então, tem um manejo de irrigação, tem que ser um diferente daquele outro. Por quê? Porque a raiz também respira. Se a raiz respira, então, o manejo de irrigação naquele local tem que ser diferente do outro local. Então, tem que separar. E o que é esse fator F que você colocou aqui, professor? Aqui, esse fator F depende do manejo da irrigação. Lembra que eu falei no início que tem culturas que, se você deixar o solo secar mais, ela não vai sentir. Se você deixar ele secar menos, aí tá beleza para ele. Então, eu gosto sempre de dar um exemplo de alface. Alface, qualquer estressezinho que você dá aqui, a planta já começa a murchar, então tem que repor. Se você pega um tipo algodão, uma cultura, você pode deixar o solo chegar bem mais para frente, que a planta vai estar absorvendo aquela água sem muito gasto de energia para puxar aquilo ali. Se ela não fechou o estômago e consegue puxar aquilo ali, então ela continua fazendo taxa fotossintética, continua a taxa de crescimento sem ter afetar o seu fator de produtividade. E o que, que você vê de manejo inadequado, professor? Bom, cada solo tem a sua característica individual. E como eu falei, a gente tem uma variabilidade espacial gigantesca nas propriedades. Ou seja, tem um solo aqui mais arenoso e um solo mais argiloso. Professor, se eu pego esse um agregadozinho aqui, ele é do tamanho de uma areia, mas você aperta ele se desfaz. Então, se ele desfez, aquilo é um agregado. Você vê que você tem os macroporos que você tem no solo arenoso, mas você tem os microporos também. Tem os macro e tem os microporos no solo argiloso. Por isso, ele tem uma capacidade maior de absorver água do que o outro cultura. Então, se eu tenho um solo arenoso, ele chega aqui a 8%, 10%, 11%, se ele começar a virar franco arenoso, até o ponto que ele fica um solo argiloso, que ele absorve até 30% daquele solo ali, ele tem água. Então, são características individuais, ou seja, a frequência de irrigação que eu tenho que ter no solo arenoso tem que ser maior do que um solo argiloso. Então, se eu passo dois dias sem irrigar um solo arenoso aqui em Petrolina, se ele tiver uma raiz
rasas, você já vê que a planta já está sofrendo deficiência muito grande. Então, são características fundamentais a gente ter uma curva de retenção daquele tipo de solo para a gente ver qual que é o manejo que a gente vai dar para cada um deles, certo? E como é que a gente pode estar monitorando, professor, na prática, essa umidade no solo? A gente tem os tensiômetros, né? A gente tem aquela curva de retenção que eu coloquei ali atrás, deixa eu voltar aqui. Então, qual a tensão de água no solo? Ele vai me dar a tensão que é essa aqui, então na própria eu vou aqui, eu já tenho qual que é a umidade do solo. Então, com isso, eu consigo colocar a quantidade de água para o solo voltar para a capacidade de campo, com o uso de tensiômetros. E quais são os cuidados que eu tenho que ter com tensiômetros, professor? Olha, o cuidado principal que a gente vê muito erro nas propriedades, por exemplo, é o espaçamento entre os gotejadores. Às vezes você vai na propriedade que o solo é arenoso. Se o solo é arenoso, você não pode usar um espaçamento entre gotejadores muito elevado. Por quê? Porque a gente vai ter uma faixa que não é molhada. Então, a gente não tem a faixa molhada completa para que o sistema radicular absorva totalmente a água. Então, a gente tem essas faixas secas. Isso é um problema para o sistema radicular se distribuir no solo, certo? E até para a gente colocar os sensores de umidade. Onde é que eu vou colocar aqui? Eu tenho que colocar o sensor de umidade no local específico onde a planta está absorvendo água. Então, são cuidados importantíssimos para a gente colocar. Você falou de microaspersor, de gotejador. E com microaspersor, professor, isso também ocorre? Isso é fundamental. Cada microaspersor tem um raio de alcance diferenciado do outro. Então, você tem que fazer qual que é o raio de alcance, para você, qual a distribuição de água nesse meu sistema para poder colocar o meu sensor de umidade no solo. Você imagina se eu coloco aqui, por exemplo, para esse microaspersor aqui, a 1 metro de profundidade, que é o lugar onde a intensidade de precipitação dela é mais baixa. Então, consequentemente, eu vou estar tendo um erro na leitura do meu sistema. Então, o ideal é que seja num local onde a gente tenha quantidade de água boa o suficiente caindo ali, né, uniforme, e que tenha o sistema radicular distribuído para aquilo ali. Então, para cada cultura, a gente tem que olhar distribuição do sistema radicular e a gente tem que olhar a intensidade de precipitação dos sistemas de irrigação para a gente estar colocando. Então, a gente tem trabalhos nossos, tem um livro nosso já publicado aí com distribuição do sistema radicular para as principais culturas irrigadas, né? E já é referência para vocês pegarem, para ter essa parte de manejo. Como é que eu faço o manejo? Só que constantemente a gente tem que estar renovando isso para cada variedade, para cada tipo de solo. São características individualizadas de cada um. Além do tensiômetro, o que mais a gente pode utilizar? Esse aqui é um aparelho que a gente utiliza bastante. Que esse aqui é a TDR, reflectometria no domínio do tempo. Esse aparelho, ele dá um pulso elétrico aqui nessa haste. E quanto mais úmido o solo está, mais rápido é a velocidade. Já tem uma equação embutida nele, ele já te dá a umidade do solo. Então, eu coloco ele em várias profundidades para representar a distribuição, onde está a distribuição radicular da planta. Então, eu tenho um balanço de água no solo para cada camada que o sistema radicular está absorvendo. Você pega minha tese de doutorado, por exemplo, a gente avaliou onde que estava a zona de extração de água e onde que estava a distribuição do sistema radicular, e viu que a importância da gente ter essa avaliação em perfil por perfil, especialmente se a gente tem solos com camadas diferenciadas. Então, a gente tem um solo um pouco mais arenoso em cima, um pouco mais argiloso embaixo. Então, esse manejo por camada de profundidade é fundamental a gente estar fazendo isso aí. Aí, tem outros aparelhos também, como a PR2. Esse é um aparelho que a gente utiliza, que é uma sonda que fica até 1 metro de profundidade, né? A gente coloca o sensor aqui, ele faz a leitura até 1 metro de profundidade. Então, esse trabalho que a gente fez com um déficit hídrico programado para mangueira, então, por fases. Então, será que se eu der um déficit na fase de floração, na fase pegamento dos frutos, se der no enchimento dos frutos, na fase de maturação, isso interfere no desenvolvimento da cultura? A gente observou diferenças importantíssimas, principalmente para a variedade quente, que a quantidade de água que a gente estava jogando na fase de floração, se eu desse um pouco mais de déficit para ela ali, a gente tinha 15% de déficit que a gente estava aplicando, a gente tinha uma produtividade bastante superior nesse trabalho, que são artigos que estão
sendo publicados aí. A gente trabalha aqui com o Diviner, com a videira, que a gente tem ciômetros aqui também, tem o sensor de resistência elétrica, a gente pode colocar esse sensor em umidade do solo, e a gente também tem o gravimétrico, a gente vai lá no solo, coleta a amostra de solo, coloca na latinha, pega essa latinha, pesa, leva para a estufa e tem o peso. Outro aparelho interessante que a gente pode utilizar na prática, então, se a professora, e o que é que a gente vai usar? O que é que você está indicando? Depende, gente. Não adianta você indicar uma estação meteorológica, um aparelho sofisticado, se o cara não tem aquela poder aquisitivo. Então, a gente tem aqui, por exemplo, o do PEIA. Então, você pegou uma amostra de solo aqui, você colocou uma quantidade X aqui, consequentemente, você bota uma balança, um peso do outro lado, certo? Opa, ao mesmo volume, beleza. Você acende aqui, ó, ele começa a secar, e aí, quando ele seca, você tem uma diferença aqui. Você bota, repõe com água aqui, com a seringazinha bem prática. Quando ele se igualou, você tem quanto que é a umidade daquele solo. Então, ele é bastante prático. E o que que a gente tem hoje em dia, professor, de mais novidades, assim? A gente tem sensores interligados via rádio. Então, se você tem a propriedade, o problema é que hoje esses sensores estão bastante caros, então não estão bastante disponíveis para todo mundo. Então, se a gente tem vários sensores, a gente bota o painel de irrigação para cada área, que foi um experimento nosso, que tinha vários tratamentos. Então, você vai lá, quantifique a necessidade de cada um, e você tem o manejo da irrigação dentro da própria propriedade, lá dentro uma coisa. Outro é que você já tem o sensor lá e via rádio ele manda sinal para lá, para a fazenda. Esse sinal, quanto que está a umidade? Olha, ele manda sinal constantemente, a cada 20 minutos ou a cada meia hora. Você vai vendo, olha, a irrigação, o solo subiu para a capacidade de campo. Aí você vê aí, o solo desce, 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 desce. Então, você tem tudo isso aqui dentro do escritório. Então, o manejo da irrigação aqui é muito mais eficiente, tá? Então, você tem os sensores a várias profundidades, a gente está instalando esse aqui, lá no nosso experimento de videira, né? São tensiômetros, os tensiômetros estão ligados e vão mandar sinal direto para a estação meteorológica, a gente está avaliando o manejo da irrigação via esse sistema também, e é uma coisa que está crescendo bastante. O que mais a gente tem, professor? Esse aqui é um trabalho que a gente tem em parceria com a Agrodan, que eles têm esses sensores lá, que aqui tem um dendrômetro, né? O dendrômetro, se a planta está estressada, a planta diminui o diâmetro do tronco. Se a planta está bem, ela aumenta o diâmetro do tronco. Então, você tem a resposta da planta se ela está estressada ou se ela não está estressada. E aqui são sensores, igual aqueles que eu mostrei para você lá. Na prática, então, várias profundidades aqui, mandando sinal para a sua para o seu escritório. Você pega lá, o tempo de irrigação hoje vai ser X, entendeu? Então, você tem via estação meteorológica e você tem também via balanço de água no solo. Qual o principal erro que você observa também dentro desse sistema? Quando a gente joga água via estação meteorológica, você está colocando água para que o solo chegue na capacidade de campo. A evapotranspiração de hoje foi 5 milímetros, então eu joguei 5 milímetros ali, eu levei o solo para a capacidade de campo, mas às vezes a gente está errado. Por que a gente está errando? Porque o solo já estava um pouco seco. Você jogou 5 milímetros, mas ele não chegou ainda na capacidade de campo. Então, a interação entre os dois sistemas é fundamental. Não adianta você só jogar água, você tem que jogar água para que o solo chegue na capacidade de campo. Você não pode começar a irrigar com a evapotranspiração da cultura se o solo não está na capacidade de campo quando você iniciou. Então, isso é ferramenta fundamental. Outra característica que você vê marcante nas propriedades, a gente tem aproximadamente 50% dos nossos perímetros irrigados com problema de salinidade. E a gente também tem também os nossos poços artesianos, praticamente 95% são com água salina. E como é que a gente pode trabalhar dentro dessa linha? O que a gente faz lembrar? A gente seleciona variedades de cada um desses materiais que são mais tolerantes, certo? A salinidade, opa, essa variedade é mais tolerante. Então, ela vai para o campo, para ser irrigado via água salina, tanto esse trabalho nosso com
com beterraba, esse aqui é com sorgo, a gente já fez sorgo sacarina, sorgo forrageiro, sorgo granífero, a gente finalizou agora com alfafa também. Então a gente tem seleção desses materiais que possam trabalhar nesse tipo de solo salino. Com cana-de-açúcar a gente fez também e avaliou o manejo da irrigação com a fração de lixiviação para que vocês lancem uma água um pouco maior, se se interessar, tem essa publicação já aí. Você observa a lâmina de irrigação um pouco maior para você lavar um pouco esses sais constantemente para você não ter essas perdas da planta, certo? Tirar os sais do sistema radicular e que a planta possa estar se desenvolvendo bem. Aquelas variedades mais tolerantes àquele meio. Bem, professor, e o que é que você vê, assim, de mais sério também no manejo da irrigação? Falhas. Bom, a gente tem também a qualidade da água para irrigação. Então, tem as características físicas, né? Opa, tem sólidos suspensos, tem a característica química, que dá percolação, isso provoca entupimento dos sistemas fertilizantes mal trabalhados. O erro disso aqui proporciona também incremento de bactérias e algas no sistema de irrigação. Então, imagina a água passava bem aqui, só que agora, a partir desse momento, ela não está passando tão bem assim. Consequentemente, a gente tem uma redução na vazão. E o que que é importante a gente ter? A gente tem sempre ter um tratamento prévio, ou seja, a gente tem uma pré-filtragem, a gente tem uma filtragem de ciclo, disco, de areia, de tela, tem os novos grandes agora que você demora um pouco mais para poder estar fazendo a limpeza daquele sistema. Quando você vai fazer via fértil irrigação, aqui é um erro gravíssimo, que a gente tem que ter uma peneira aqui para poder segurar um pouco dos detritos para a gente não estar injetando isso no sistema. E cada um desses processos de falhas, a gente tem a forma de tratamento, ok? Além disso, professor, qual outra característica que você vê fundamental? Para a gente finalizar um pouco, outra característica fundamental que eu vejo lá é o erro na uniformidade de distribuição de água. Então, você chega na propriedade, você vê a vazão de um sistema está aqui 2 litros por hora, ali na frente ela está 5 litros por hora, lá no outro ponto está menos de 1 litro por hora. Então, se eu estou jogando água de forma diferenciada, eu jogo também o nutriente de forma diferenciada. Então, você vai na propriedade, você vê umas plantas maiores do que as outras, opa, tem alguma falha ali. Então, aquela planta está recebendo mais água, só mais água não, ela está recebendo mais água e mais nutrientes. Eu joguei mais 50% de água, eu joguei mais 50% de nitrogênio para aquela planta. Então, consequentemente, eu tenho uma resposta diferenciada para aquilo ali. O que pode estar provocando isso, professor? Diâmetro dos bocais, às vezes entupia um sistema de irrigação, entupiu isso aqui, o cara tira isso aqui, vai lá na sala, pega um e coloca aqui outro com a vazão diferenciada. Coloca o sistema sem a válvula de reguladora de pressão, quando o caso dos que tem. Desgaste, entupimento, velocidade do vento, então se eu tenho um vento muito forte, então eu tenho uma distribuição do uniforme. Como a gente dá na prática, professor, que você não vê na propriedade, o pessoal fala, e essa questão que é básica, gente. A gente tem que ter a uniformidade de distribuição de água do sistema de irrigação. Como é que a gente faz? Aquela metodologia de Keller Carmelli. A gente pega na primeira linha, de lateral, certo? Na de um terço, de dois terços e na última linha. A mesma coisa a gente pega nos gotejadores. No primeiro ou no microaspessor, no de um terço, no de dois terços e no último. Então, se a gente pegar em tudo, a gente tem 16 pontos para a gente pegar. Então, a gente leva um apitozinho, bota os estagiários lá, apita, 1, 2, 3, já, e eles colocam, ou no caso de gotejador de microaspessor, a gente coleta essas amostras nesses vários pontos por um determinado tempo X. Então, chegou naquele tempo, a gente pegou as amostras, né, distribuídas dessa forma. Isso aqui é um material que eu levo no meu bolso. Eu vou para as propriedades, para os experimentos, eu já levo isso aqui. É um manômetro portátil. Eu coloco aqui desde do microaspessor até o final de linha
de qualquer maneira, de 16 e 13, então você colocou lá, você vê qual que está a pressão ali. Então, de repente, você pode ver a diferença de pressão entre o sistema. Então, uma coisa prática. Então, você precisa de um manômetro, de um cronômetro e de um kit de ensaio de perfuração, que, ou seja, é um formuláriozinho para você anotar. Então, você tem a primeira linha, então as linhas e os gotejadores. O ideal é você deixar nesse teste 120 segundos para irrigar por gotejamento e aproximadamente uns 30 segundos para microaspersão. O ideal é você obter um volume entre 100 e 250 ml. Chegou esse volume, apitou, finalizou, certo? Consequentemente, você faz a medição da uniformidade e você observa se está excelente, se está bom ou se está ruim. Existe um manejo ideal para cada um? O manejo só se torna eficiente com a realização de ajustes associados ao monitoramento de todos esses elementos envolvidos no sistema. Então, não é só um parâmetro desse específico que você tem que avaliar. Você tem que avaliar num complexo muito grande. Então, cada caso é um caso. A gente tem que estudar para cada cultura. A gente tem trabalhos, por exemplo, com cebola. A gente tem coberturas de TNT. A gente tem um ciclo completo com TNT. A gente tem várias espessuras do TNT. A gente, para diferentes épocas, para época mais quente, para época mais fria, esse trabalho já vai publicar em breve aí, que a gente pode produzir essa cultura na fase quente ou na fase mais fria com essa utilização desse sistema. A gente tem trabalhado também com o uso de bioestimulantes também para diferentes culturas. A gente observa que a aplicação do bioestimulante em diferentes fases da cultura, a cultura tende a crescer, desenvolver um pouco mais, às vezes até diminuir a quantidade de água e produzir um pouco mais. A gente trabalha com um tipo de cobertura de solo, ou seja, de mulching diferenciado. A gente trabalha para melão, para melancia. Já publicados, a diferença da coloração altera o desenvolvimento da cultura, altera a quantidade de água exigida pelo sistema. O uso de microaspersão de gotejamento também é fundamental. A gente tem os trabalhos para manga, por exemplo, qual que é para cada variedade, qual o ideal você utilizar aqui para a região. Tem também o uso de paclobutazol também, que é o redutor de crescimento, que interfere também no desenvolvimento da cultura, que a gente trabalhou também aplicado via semelhança. Então, a demanda que a gente tem aqui para a região é muito grande. Então, todas essas características são avaliadas, não só com relação à parte de produção, como a gente avalia a parte de fisiologia, a época que a cultura está sendo desenvolvida para cada caso. Então, cada caso é um caso que a gente trabalha aí com muita atenção. Bom, gente, é mais ou menos isso que eu queria apresentar para vocês. Espero ter sido direto, porque o assunto é muito grande. Se tivesse uma cultura X, mas a gente está aberto aí para questionamentos. E é sempre um prazer estar aqui com vocês. Certo. Muito obrigado, doutor Nelson. Os comentários aqui são só de elogios à sua palestra, né? E reforçando que você colocou muito bem essas técnicas que nós temos hoje no mercado para que possamos ter um manejo eficiente no uso da água, né? Principalmente no momento que nós estamos vivendo de uma crise hídrica, que é importantíssimo esse manejo eficiente, né? Sabermos da importância que é a água para todos, e a sua colocação de todas as técnicas e deixando essa informação para os participantes, eu acho que foi muito interessante, né? Então, foram vários aqui elogios com relação à sua apresentação. Então, como a partir de agora nós vamos colocar as perguntas feitas pelos participantes, eu vou tomar a liberdade de já começar os questionamentos feitos para o doutor Welson, se a doutora Márica e o doutor Paulo consentirem. Porque, como terminou agora, eu acho que seria interessante, porque a gente já continuaria e depois... E eu acho importante também
mencionar que o assunto abordado pelo Dr. Welston, ele tem estrita relação com as outras duas palestras. Né? Elas se comunicam perfeitamente. Isso é muito importante. Então, essas técnicas que foram abordadas, elas são utilizadas corriqueiramente nos nossos trabalhos científicos para gerar o conhecimento ao produtor. Né? Então, eu vou, Welston, fazer passar para você as perguntas que foram colocadas. O primeiro foi o André. Ele perguntou qual é o nome do livro que você mencionou, que foi publicado. Não sei se você vai lembrar agora o nome do livro que você publicou. Ele estava perguntando sobre isso. Esse livro é um livro de raiz, distribuição do sistema radicular. Está publicado, a gente acho que tem ele na Embrapa aqui, eu dei também uma versão também para o IFE também, mas eu tenho alguma aqui. Quem se interessar, tem no e-mail. Distribuição do sistema radicular. Ele estava aqui. As meninas deram uma bagunçada aqui na estante, mas tem sim. O participante ele também pode fazer a busca utilizando o seu nome, que com certeza pode. Pode. No meu Lattes está descrito ele lá. Tranquilo. Certo. Há uma pergunta feita por Igor. Se você tem uma ideia de qual o custo aproximado para obtenção do tensiômetro? Qual o? O custo para obtenção do tensiômetro. A última vez que eu comprei, ele estava em torno de R$120, né? Mas você pode montá-lo também, tá? Tem como você comprar as cápsulas porosas e as sondas em cima também. Você pode montar também ele, tá? Certo. E a última aqui, Luiz Costa pergunta... Quantos sensores de umidade devem ser instalados por hectare? Isso depende bastante da distribuição do solo do local, certo? Ou seja, se você tem os sensores de profundidade de 0 a 20 e outro de 20 a 40, você colocar dois sensores... Até no máximo 3 sensores por hectare, ele é suficiente para você estar de manejo para aquela propriedade. Só que se você tem uma cultura que ela abrange uma área um pouco maior, então você não vai por hectare, você vai por área, tá? De uniformidade de distribuição. Então, se você pega, por exemplo, eu trabalhando aqui com cana-de-açúcar. A cana-de-açúcar aqui a gente tem... só aqui tem 20 mil hectares aproximadamente de cana-de-açúcar. Então, imagina você colocar 20 mil sensores. Então, você tem que trabalhar dentro daquelas zonas, das zonas de atuação da cultura. Ou seja, se eu estou trabalhando com videira, opa, se esse aqui está na fase, a gente vai na propriedade, você vê que o cara faz a polda a cada 15 dias. Então, você fez 15 dias naquele lote, então aquela linha específica, ela tem que ter uns sensores para aquelas linhas ali. Se você é a outra linha, foi 15 dias depois, aquela outra 15 dias depois, você tem que ter uma outra distribuição de sensores naquele local. Então, você pode ter um para cada um, tá? Se você observa que tá vendo uma oscilação, então você vai ter que ideal botar dois, então. Tá certo? Esse é mais ou menos a forma como a gente utiliza... de manejo de irrigação com esses sensores a gente instalando. Mas já existe alguns trabalhos publicados para cada um dessas culturas aí. Então, para cada caso é um caso. Quem tiver interesse, você fala, professor, a cultura é tal, aí você passa mensagem, tem esse meu e-mail aí, eu posso dar referência para vocês. Certo. Muito obrigado. Eu vou passar agora as perguntas para a professora Marca, que foram feitas.
Paulo Roberto pergunta, aqui na região, quais são os produtos mais utilizados visando aumentar o tempo de prateleira das flores? Pronto, é Paulo Roberto, né? Isso. Paulo Roberto, tá, obrigada pela pergunta. Assim, é bastante complicado ele responder isso, porque comercialmente aqui na região nós temos, por exemplo, né, o pessoal dos atacadões que tem as plantas, então eles fazem o quê? A troca d'água, né, que é algo bem rotineiro, bastante importante, mas ainda vejo falta de informação em relação a isso para o consumidor de uma forma geral. É quando você vai nas floriculturas, por exemplo, para comprar um arranjo floral, alguma planta de corte, a gente tem essa ausência de informações, né? E eu sugiro você, por exemplo, se for fazer algum uso particular, fazer aquele corte quando a planta chega em casa, a haste chega em casa, fazer um corte na base, colocar numa água fresca, né, com gelo aí para dar uma amenizada na temperatura, que aqui a região é bastante quente. Então, são estratégias que a gente consegue amenizar o estresse causado na planta, porque após cortada é um estresse, né? Então, ela sofre por transpiração e respiração. E fazer esses usos, assim, dessas estratégias mais simples, né? O corte na base, água fresca, renovar a água a cada 2 dias, pelo menos. Então, são coisas que, inclusive, na pesquisa já tem demonstrado também essa eficácia. E aí tem algumas soluções florais também que podem ser utilizadas e que a gente encontra nas floriculturas. Tá? Já na pesquisa, a gente trabalha com carboidratos, né, concentração, doses de carboidratos. Tem alguns produtos específicos, como antietilenos, né, que é para evitar essa ação do etileno. Então, dá para trabalhar nesse sentido, mas comercialmente seriam essas dicas aí. Não sei se eu respondi a pergunta, não, mas, sim, mas seria isso. O outro questionamento que foi feito por Lucas Pinto pergunta, professora, se existe algum estudo sendo desenvolvido em torno de algum sistema produtivo para rosas do deserto. Pronto, Lucas. Eu acabei nem comentando na apresentação, mas como o foco era flores de corte, né, então a gente acabou não colocando isso na apresentação, mas inclusive nós temos trabalhos em parceria com empresas locais, empreendimentos locais, né, que trabalham com rosas do deserto, trabalhando nesse sentido, né, essa questão de desenvolver o sistema de cultivo, principalmente pensando no substrato, né, qual substrato que seria melhor para produzir as rosas do deserto. Né, então, é uma linha de trabalho que a gente tem entrado junto com o empreendimento, e, inclusive, é tema de TCC que vai ser defendido semana que vem. Tá? Então, a gente vai estar divulgando no nosso grupo, no Instagram, vai acompanhando, que semana que vem vai ter uma apresentação de trabalho realizado em empresa produtora de rosas do deserto. Tá? Então, estamos, assim, tem se estabelecido, acho que o pessoal que produz rosas do deserto que está bem avançado, tá, em sistemas produtivos. Hoje ainda tem esse problema com algumas pragas, né? Claro que tudo é questão de aperfeiçoamento, mas de uma forma geral eu digo que o pessoal está bem avançado no sistema produtivo. Certo. Então, agradeço, professora, pela sua contribuição. E agora eu vou fazer as perguntas referentes à palestra do Dr. Paulo. Alguns questionamentos, doutor Paulo, foram sempre na mesma linha, então eu vou tentar aqui, do que eu pude observar, Matheus Silva, Igor e Tiago Neto, eles fizeram perguntas relacionadas com manejo de pragas e doenças, tá? O Matheus pergunta qual o nível de incidência da mosca das frutas na cultura da macieira, né? E as formas de controle. O Igor, ele já foi um pouco mais abrangente. Ele pergunta, houve alguma variação na incidência de doenças e pragas, né? Principalmente se comparados com as zonas
em que essas culturas são cultivadas. E o Thiago, ele pergunta como que é o manejo de doenças na nossa região aqui do Vale de São Francisco. Ocorreu alguma doença com uma maior severidade? Seriam essas perguntas direcionadas com o manejo de pragas e doenças, né? Se precisar que eu repita, eu... Tá? O microfone está desligado, professor. Pronto. Na cultura da macieira, a ocorrência de mosca das frutas é baixa. Na cultura do caquizeiro também é baixa. Agora, na cultura da pereira, é muito alta. Então, o que nós utilizamos para minimizar o problema de mosca e para controle é o uso de armadilhas. E no início da ocorrência da mosca, às vezes a gente faz algum controle químico, mas é quase que... é pouca coisa que se usa. Então, é mais com o uso de armadilhas que nós utilizamos. E a parte a cultura da pereira é muito suscetível. A mosca ataca demais a pereira. Há casos até do produtor perder totalmente a produção por conta do descuido no monitoramento e no controle de mosca das frutas. Comparando a ocorrência de pragas e doenças aqui na região, com as regiões tradicionalmente produtoras, a ocorrência é muito baixa. Então, doenças que causam assim, problemas sérios aqui na região é uma doença hoje comum a todas as culturas aqui na região, que é laço de cloide. E ocorre quando também o produtor descuida um pouco, que dá um estresse hídrico na planta, aí tem a ocorrência de laço de cloide. Outras doenças que ocorrem é a entomosporiose. A entomosporiose ocorre, mas é de fácil controle. Então, qualquer... começou a chover, você tem que fazer um controle para entomosporiose. Usar um fungicida sistêmico, usar um fungicida de contato. É de fácil controle. Ela ocorre tanto na pereira quanto na macieira. Já no caquizeiro, o que nós temos de ocorrência de praga é mais cochonilha, que é uma ocorrência muito grande, né? Então, doenças, que antracnose hoje praticamente está dizimando os plantios de caqui nas regiões sul e sudeste. Aqui nós não temos problema de antracnose devido à nossa condição climática. E fazemos controles no período de chuva, então você minimiza muito a ocorrência de antracnose. Então, a grosso modo, para você comparar, o número de controles químicos que se faz na região sul e que se faz aqui em Petrolina, então, pode-se dizer que nós fazemos menos de um terço dos controles químicos que eles fazem lá. Então, as doenças que ocorrem aqui são de fácil controle e as pragas também. Então, baixíssima ocorrência de pragas e doenças nessas culturas aqui, comparado com o sul, né? Certo. Deixa eu ver o outro questionamento que teve aqui. Rafaela pergunta que tipo de inibidores de crescimento vocês utilizam para induzir a floração? Bom, nós utilizamos aqui a cianamida hidrogenada, Dormex. No período que a umidade relativa está alta... e que a umidade relativa é baixa e temperatura alta. Então, nós usamos cianamida e nitratos. Aplicação via foliar como é feito na manga. E no período de umidade relativa baixa, normalmente nós fazemos induzindo a formação de raízes, né? Estimulando a formação de radicela na planta e ativando a parte aérea. E no período de umidade relativa alta e temperatura mais amena, que não tem temperatura baixa aqui, então nós utilizamos a cianamida hidrogenada mais óleo vegetal ou óleo mineral. Então, dependendo do período, nós usamos de 0,8% até 1,5% de cianamida. E de óleo mineral, 2%. Certo. Tamires pergunta,
Há alguma perspectiva para expandir a fruticultura para outras regiões de Pernambuco? Exemplo, a região Agreste? Bom, nós estamos expandindo essas experiências nossas aqui da Embrapa para outros estados e para outras regiões. Então, agora mesmo, nós temos um plano de trabalho que está tramitando na Codevasf, que nós vamos implantar unidades de observação desde o norte de Minas até o estado de Alagoas. Então, nós estamos aqui esperando liberação de recursos, que eu creio que esse ano não será mais possível, nós já estamos terminando o ano, né? E fazer a instalação dessas unidades de observação. Então, para Pernambuco, especificamente, nós estamos atuando só aqui no Vale de São Francisco. Para outras regiões do estado de Pernambuco, não tem ainda nenhuma expectativa de expansão desse trabalho. Pronto. O Igor pergunta qual a principal limitação para o cultivo de maçãs no Vale de São Francisco? Olha, aqui nós produzimos bem, a fruta de qualidade, a produção é boa, mas acontece que as pessoas que comercializam maçã aqui no mercado produtor de Juazeiro, eles querem comprar de empresas que têm a capacidade de fornecer a fruta o ano inteiro. E aqui nós temos a capacidade de fornecer num período do ano. Então, com isso, os produtores, os comercializadores de maçãs, eles preferem comprar no sul, porque tem uma oferta anual da fruta, né? E aqui nós temos uma oferta em determinados meses do ano. Quanto à questão de qualidade e produtividade, atende perfeitamente a expectativa do produtor. Nós temos boa produtividade e temos boa qualidade também. E aí, eu posso acrescentar Vamos lá. Com relação ao custo de produção comparado com a região sul? Olha, só para você ter uma ideia, em termos de controles químicos, enquanto no sul eles fazem entre 26 e 30 controles químicos por ciclo da cultura, aqui nós fazemos entre 6 e 8 controles químicos. Né? Reduz muito, né? Reduz bastante. Exato. Certo. Então, só com esse item, controles químicos, você já tem uma ideia dimensão, né? De quanto você consegue reduzir de custo. Certo. Rapidinho, dentro dessa linha, a irrigação entra pelo meio com um pouco de aumentar o preço para o produtor, mas e com relação à produtividade das duas áreas, Paulo? Fala para o pessoal. Olha, com relação à irrigação, hoje se utiliza muito irrigação na região sul, devido aos veranicos que tem. Então, para eles terem uma produção satisfatória e evitar os efeitos dos veranicos que ocorrem, então, muitas empresas hoje estão utilizando irrigação, né? Eu falo assim, a produção de pera, o que a gente produz de pera aqui por ano e o que eles produzem lá por ano. Olha, a questão da produção de peras é que nas regiões sul e sudeste praticamente estão dizimadas as áreas de produção de pera. Eles têm um problema muito sério de abortamento. Então, nós temos lá a EPAGRE, nós temos a Embrapa, nós temos a UDESC trabalhando intensivamente na questão de identificar quais são as causas que causam esse aborto na cultura da pereira. Você tem uma floração abundante e depois você tem aborto que chega, às vezes, até a 100%. Você não tem nada, tem uma frustração total de safra. Então, devido a essa frustração de safra, então, muitos produtores erradicaram as áreas de pereiras. Então, hoje, as áreas de produção de pereiras nas regiões sul e sudeste são, eu acho que, seguramente, menos de 50% de 5 anos atrás, você tem uma ideia. O Brasil importa hoje, 95% da pera consumida no Brasil é importada. E isso significa que, em 2020, foram importados 190 mil toneladas de pera. Então, é uma cultura que tem um apelo comercial muito grande aqui no Brasil. E com o incentivo e o aumento da produção de peras aqui no Vale de São Francisco, então, nós teremos condição de minimizar muito as importações.
e ofertar peras para o mercado interno. Muita gente pergunta, e a perspectiva de exportação de peras aqui no Brasil? Olha, um mercado desse, o que é que você vai pensar em exportação? Tem que trabalhar o mercado inteiro, que paga bem. Você vê que sempre o preço da pera no mercado é, varia entre 8 e 12 reais o quilo, né? E é um mercado muito grande que nós temos aí para abastecer. Claro. É, tem um questionamento aqui, feito por Fernanda, que tem a ver com a palestra do Dr. Welson, mas ela fez na sua palestra, Dr. Paulo, por isso que eu vou colocar aqui, tá? Se o Dr. Welson quiser participar da resposta também, ele fique à vontade. Com relação ao manejo de água para essas culturas, estão sendo determinadas a partir de qual metodologia? Quais os valores de KC são considerados? Bom, essa pergunta eu já tinha visto aqui na tela e exatamente eu ia passar para o nosso guru da irrigação aí, o Welson. E ele tem mais conhecimento, mais propriedade para responder do que eu. E ele é que cuida também, mais assim, de irrigação. Isso que eu falei, que as palestras se comunicam, né? E a palestra do Dr. Welson, realmente nesse sentido. E como vocês trabalham e estão interagindo constantemente nesses projetos de pesquisa, eu também acreditei que o Dr. Welson ia contribuir nessa resposta. Por isso que eu deixei agora. Mas tudo bem, Welson. Se quiser fazer a sua contribuição. Só a Markle que a gente não começou a embolar junto com a fruticultura, que o pessoal está segurando por aqui. A demanda aqui é muito grande, Marco. Mas a gente tem trabalho, gente, aí nessa linha, de, tanto para o para pera, quanto para maçã também. A gente tem os artigos, alguns de maçã já foram publicados, de pereira estão para ser publicados agora. O problema é que é interessante falar aqui com vocês que a maioria da graduação e pós-graduação, porque vocês defendem a dissertação de vocês e vocês somem. E a gente demanda é muito grande aqui e acaba travando as coisas, mas já tem trabalhos sendo publicados, sim, os cacês já ajustados, a pereira, a gente trabalha tanto micro-suspensão quanto gotejamento. Em breve a gente vai estar distribuindo isso dentro da linha do cacê. A gente pegou o cacê para a cultura e trabalhou com oscilações aí dentro, e o trabalho da Publicano, em breve, a gente está saindo esse material para vocês aí também. Certo. E para a gente encerrar, porque ainda eu tenho aqui três questionamentos. Lucas Pinto pergunta, por que ocorre o abortamento das flores quando ocorre a desfolha? Logo na que eu achei interessante na parte que você mostra aquelas fotos, doutor Paulo, que acho que ele ficou intrigado com aquilo, né? Uhum. Com relação à desfolha. Então, por que ocorre esse abortamento quando ocorre a desfolha nas plantas? Olha, no processo de florescimento dessas plantas, então, ocorre um gasto de energia muito grande. Então, com essa umidade relativa baixa, com essa temperatura elevada, a planta gasta mais energia. E o que ocorre é que, no processo de florescimento, ela já gasta muita energia, e para o processo de pegamento de frutos, então ela já tem pouca energia e ocorre esse abortamento. Tanto que, quando nós mantemos essa folhagem, mesmo uma folhagem com 6 meses de brotação dessas folhas, então a gente consegue, porque a planta vai utilizar aquela reserva que tem, e além disso, as folhas estão ainda em atividade fotossintética, que vão fornecer a energia necessária para que a planta tenha condições de segurar. Nós observamos que no processo de florescimento, o pedúnculo da flor é muito pequeno quando você desfolha nessa condição de temperatura alta. E quando você faz o desfolhamento no período de umidade relativa baixa, você tem uma flor com um pedúnculo maior. E quando você mantém a folhagem, o pedúnculo é o dobro do tamanho
daquela área que você desfolhou totalmente no período quente. Então, pela qualidade da flor, você já tem noção do que vai haver de pegamento de frutos naquela planta. Então, quando inicia o processo de florescimento, que você vê a qualidade das flores, você já sabe o que vai ter de pegamento e o que vai ter de aborto. Então, visualmente, você já detecta isso pela qualidade das flores. Essa é uma linha que a gente está trabalhando bastante. É, tanto a gente já fez nessa cultura, a gente fez na manga, e estamos trabalhando agora com algumas variedades de videira, que é a questão do déficit hídrico nas diferentes fases. Ou seja, às vezes se dá um estresse um pouco maior na floração, a planta florou mais do que a outra. Mas você, aquela que florou mais, ela tem mais frutos. Consequentemente, a planta vai gastar todo aquele material para fazer aquilo. Chega um determinado ponto que a planta, opa, isso aqui não dá para mim não. Aí libera uma quantidade grande. Uhum. Sendo que aquela outra que teve um estresse, que não fez tantos frutos, aqueles, vou dar um exemplo bem grosseiro aqui, essa planta aqui tinha 10 e essa aqui tinha 7. Essa aqui leva 7, essa aqui tinha 10, chega um ponto que ela joga 5 para fora. Então, são essas brincadeiras de fisiologia, de produção, que você, até você, o Alessandro, vai estar trabalhando com a gente aí. Isso, acaba trabalhando a relação fonte-dreno. Exatamente. Eu gostei muito da fala de vocês, porque a fisiologia vegetal, ela incrementa essas as argumentações para o que aconteceu com o evento, né? Do abortamento, do pegamento, do tipo. Então, isso tudo está relacionado com a fisiologia vegetal, né? Puxando um pouco para o nosso lado, como fisiologista, também está inserido nessa linha de raciocínio, né? Que é importante. Para que, eu estou vendo já o professor Rubens já apareceu, quer dizer que o nosso tempo já tá extrapolando, né? Eu só vou encerrar, vamos encerrar com esse questionamento que eu acho que é importante, que vale para muitos dos nossos integrantes, que o Maurício fez essa pergunta: como ter acesso às recomendações técnicas de cultivo dessas culturas em condições semiáridas? Para a gente fechar a série de perguntas, tá? E depois eu vou passar a palavra para o professor Rubens. Bom, na Embrapa nós temos promovido alguns cursos, né? Quer dizer, sob demanda, porque são culturas que nós estamos iniciando, não existe ainda plantios em larga escala. Então, a Embrapa ofertar cursos com esses temas, então, eu não sei o público que nós teríamos. Então, mediante a demanda, nós fazemos cursos para orientar as pessoas, né? E nas fazendas onde nós temos essas unidades de observação, então nós acompanhamos e fazemos o treinamento das pessoas que trabalham nas fazendas. Então, tudo do manejo, desde o início, desde condução de ramo, desde identificação de frutos que estão aptos a colher ou não. Então, tudo pertinente à cultura, nós fazemos o treinamento e passamos as informações para as pessoas nas fazendas. E, mediante demanda, então, nós fazemos curso. Né? Certo. Deixa, assim, vai concluir e a gente vai falar um pouquinho, fechar. Vamos lá. Eu posso, antes da gente concluir, é claro, eu vou dar um tempinho para que cada um possa... Ah. Fazer o seu fechamento, para depois eu passar para o professor Rubens, tá? Então, vamos ser educados, né? Porque eu acho que eu fui indelicado, até peço desculpa se eu não passei as primeiras perguntas para a professora, mas vamos para as considerações finais aqui, passar a palavra para a professora Márcia. Tudo bem, não tem problema não, professor. Considerando a pergunta anterior, né, em relação a... Acho que vou aproveitar e responder também, né? Das informações. Hoje as nossas informações, elas são baseadas em pesquisa, né? Então, é dissertação, TCC, trabalhos publicados em revistas, né? Porém, a gente está com
outra, assim, a gente vai amadurecendo, né, conforme, quando a gente vai trabalhando, verificando que a gente pode melhorar. E pensando nessa divulgação mais técnica, voltada para um pequeno produtor, ou aquele que muitas vezes tem dificuldade em encontrar informações específicas, nós vamos começar a desenvolver agora trabalhos como boletins, e-books, partindo desse princípio, né? Informações mais técnicas, não tão, claro que baseado na ciência. Então, seria mais nesse sentido. E isso tudo está disponível em biblioteca, em sites da Univasf, no nosso grupo no Instagram, às vezes, a gente coloca algumas informações. Enfim, é fácil de encontrar. Ah, bem fácil. E também, para fechar, eu queria mais uma vez agradecer a oportunidade, né, da gente estar falando um pouquinho da floricultura. Até falei hoje, mais cedo, com a professora Gertrudes. Eu tive que tirar muitos slides, porque a gente acaba se empolgando e mesmo assim passou do tempo, né? Porque é um assunto que realmente faz brilhar os olhos e a vontade de falar sobre ele, né? Explicar o que é realmente a floricultura e o potencial que ela tem. Então, aqui na região, eu vou deixar bem claro para vocês, é uma área que a gente pode empreender, sim. Então, assim, para os jovens que estão assistindo aí, né, pós-graduação também, muitas vezes a gente desespera terminando um programa de mestrado e doutorado e não sabe o que fazer. Mas pode-se fazer uso dessa pesquisa para empreender também, né? Então, são oportunidades. E parabéns pelo evento. Muito bom mesmo. Obrigada. Certo, obrigado, professora. Doutor Paulo? Bom, encerrando aqui, mais uma vez, agradecer à comissão organizadora pelo convite, pela oportunidade que nos deu de mostrar esse trabalho desenvolvido aqui na Embrapa, pela equipe de pesquisadores que vem trabalhando nesse projeto de diversificação, e também manifestar assim, o nosso resultado de trabalho, que tem apontado que está se tornando uma realidade, uma coisa que nós começamos assim, de uma forma desacreditada, que não seria possível a produção de frutas de clima temperado em uma condição climática como essa nossa. E essa produção hoje está se tornando uma realidade. Uma realidade que poderá tornar o Vale do São Francisco como uma das regiões produtoras de peras aqui da região do Brasil. Né? Com o potencial de fornecer peras para outras regiões, como já vem ocorrendo. Nós, aqui no Vale de São Francisco, já mandamos peras para o Mato Grosso, já mandamos peras para o Rio Grande do Sul. Então, a tendência é aumentar a produção e, consequentemente, ser distribuída em outros locais que não só no Vale de São Francisco. Então, parabenizamos a comissão organizadora do evento pela participação do público, pelas perguntas aí. A gente vê que está muita gente interessada participando, né? Isso é muito bom para o evento e para nós também que estamos apresentando, de ver que tem pessoas interessadas realmente no tema que você está abordando. Então, obrigado a todos pela atenção e boa noite. Obrigado, doutor Paulo. Doutor Nelson? Pessoal, é sempre um prazer estar com vocês, que a gente é parceiro. Né? Achei o livrinho da gente aqui, Distribuição de Raízes, Seção de Água em Solos e Culturas Tropicais sobre Irrigação. A Embrapa, se entrando no site da Embrapa, tem a biblioteca da Embrapa lá. Então, muitos dos nossos trabalhos já estão disponibilizados lá. Então, sei lá, um lápis de Wilson, mas se você for no da Embrapa, você vai ter... todos os nossos trabalhos estão lá. A Embrapa está mudando um pouco a postura de divulgação dos seus dados. A gente era muito cobrado por publicações de artigos e tudo, e de uns 2-3 anos para cá, aí tem vez de, não, agora a gente quer mais que vocês tragam essas informações técnicas. A gente, não adianta você trazer a publicação do artigo em inglês, que vai chegar muito pouco para o produtor. Então, a gente está invertendo um pouco e reorganizando isso para chegar... é mais fácil para os produtores. Então, a gente está mexendo nisso. Você entra no site da Embrapa, você vai lá na biblioteca, então você bota o tópico que você quer, então já dá
uma varredura muito grande, muito material informativo para vocês, tá? A gente tem vários trabalhos, realmente. A irrigação é, quem gosta, é apaixonante. Aqui, o foco na nossa região. Então, quando você começa a ver, você começa a viajar. A professora estava mostrando o trabalho dela ali, e eu imaginando, poxa, eu vou irrigar aquela planta dela com tal sistema, eu vou testar esse produto aqui que a gente testou para tal, conteúdo para tal. Então, é muita coisa. Então, a gente tem trabalhos rodando dentro da Embrapa, a gente tem trabalhos rodando aí dentro da UNEB, envolvendo tudo que for possível colocar via sistema de irrigação, a gente está trabalhando. Então, as portas estão sempre abertas para vocês e são os parceiros. Obrigado pelo convite e é sempre um prazer estar com vocês aqui. Certo, muito obrigado. Bom, então, eu agradeço a presença de vocês, né? Então, eu vou encerrar a minha participação aqui como moderador e espero que todas as pessoas que participaram tenham realmente assimilado bastante coisa, que foi muito importante. Os temas abordados foram excelentes, né? E acho que foi enriquecedor a noite de hoje, né? E espero que continue sendo assim nos próximos dias do evento. Então, eu encerro minha participação. Muito obrigado a todos pela atenção e passo a palavra agora para o nosso professor Rubens, para dar sequência no processo. Boa noite. Obrigado, professor Alessandro. Obrigado a todos os palestrantes da noite. Obrigado a todos aqueles que estão nos assistindo, prestigiando esse momento onde nós temos muito conhecimento e muita informação boa. Olha, só um recadinho aqui para os nossos discentes, os nossos estudantes do programa de pós-graduação em agronomia, horticultura irrigada. A ECOS, né, que é uma escola de idiomas, né, ela tem aí para vocês uma oportunidade para você, meu amigo, minha amiga, um curso de inglês com desconto exclusivo de 20%. Já imaginou? Hoje em dia tá difícil você encontrar essa oportunidade, né? A ECOS, ela tem material de inglês exclusivo para o agronegócio. Você pode ligar para esse número aqui, 87-382-5510. Obrigado, a ECOS, pela parceria aí, por trazer esse presente para os nossos discentes do curso de pós-graduação em horticultura irrigada. E aqueles que têm interesse, você que é estudante de graduação, pode entrar em contato e conversar com o pessoal da ECOS. Lembrando a todos que amanhã, a partir das 14 horas, teremos início os minicursos. O primeiro minicurso será a tecnologia de processamento e conservação de frutas e hortaliças. Nós teremos a mestranda Maíra Gabriela Oliveira Costa, que é engenheira agrônoma também. Ela é egressa, né? Ela já é mestre, saindo aqui do programa de pós-graduação de horticultura irrigada. Às 16 horas, nós temos o segundo, que é tecnologia de elaboração de sucos de uva. Quem vai ministrar é a Bruna Costa. Ela é enóloga e mestranda do programa de horticultura. À noite, nós teremos a mesa redonda, né? A primeira palestra de colheita e tecnologia pós-colheita de uvas no São Francisco, a professora doutora Laiane Torres, que é do IFE Sertão Pernambucano. Logo após, na segunda palestra, com o tema suco de uva no Vale do São Francisco, produto inovador em pleno crescimento, proferido pelo professor doutor Marco do Santo Lima, também do IFE Sertão Pernambucano. E a terceira palestra, indicação geográfica, ferramenta que fortalece uma organização setorial, agregando valor e promovendo os produtos do agronegócio brasileiro. O exemplo dos vinhos do Vale do São Francisco, né? Vai estar ministrando é o professor doutor Francisco Macedo de Amorim, ele que também é do IFE Sertão Pernambucano, e essa mesa redonda vai ser mediada, né, pelo professor doutor Juliano Elias Pereira, que faz parte do corpo docente do programa e é da Embrapa, Embrapa Uva e Vinho. Ok? Então, todo mundo convidado para prestigiar amanhã essa nossa programação. Agradecemos a
todos e todas, desejando sucesso, saúde, que Deus abençoe vocês e até, né, amanhã nesse evento tão maravilhoso. Obrigado.